Boa tarde, turma. Olha eu que mais uma vez invadindo o canal do Chico. E, turma, estamos indo lá para a Baixada, ó. Tô levando a sacolinha com um bolo aqui para trocar uma ideia lá com o Sodito, bater um papo. Esses últimos dois dias o serviço foi aqui na parte de baixo do terreno. E, turma, o Sodito é uma pessoa que, se eu não me engano, tá com 76 ou 73 anos. Nascido e criado aqui no bairro, turma. Então tem muita história. Vou abrir a porteira aqui agora. Então tem muita história pra contar pra gente. E pra contar aqui do bairro, da história do bairro, da história do Cubatão. Pelo que ele me falou, até o meu avô, pai do meu pai, já morou por um tempo aqui no bairro também e eu não sabia disso. Então agora, ó, saímos daqui e mais uma vez, né, agradecer. Acho que vocês por estarem aqui compartilhando esse momento junto comigo. E Chico, não tem palavras, como eu já falei, para te agradecer, porque eu caí, rosquei o pé no mato. Te agradecer por essa parceria de vida, meu querido. Então, sinta meu abraço, meu carinho. E turma, vamos indo, ó. Deixa eu afastar esse zoom. Aí, que tem mais 5 porteiras para abrir até chegar lá na casa do Sodito. E mais ou menos 1 quilômetro para andar ainda. Tô aqui no Passo do Luiz, a casa tá lá em cima, no terreno. E vamos embora, turma. Chegando lá, eu volto com essa filmagem aqui. Aqui é a casa do Sodito. Deixa eu virar a câmera pra mim aqui, turma. Não sei como é que tá todo mundo ali, né? Pra nós poder apontar a câmera e filmar. Op! Tem café aí? Tem. O bolo tá pronto. A Braveza latindo aqui. O que que foi, Braveza? Ela tá latindo lá em cima, na grade. Seu Dito tá por aí? Já tá esperando já? Chegamos, turma. Agora vamos começar esse bate-papo aqui. Cadê ele? Aí, seu Dito, tem café aí? Eu trouxe o bolo. Se tiver o café, eu entro. Se não tiver café, eu não vou entrar, não. O bolo tá pronto pra nós já. Sodito, pode filmar o senhor já mesmo? O que foi, Braveza? Sai correndo. Dá licença, Sodito. Sodito, pode filmar o senhor já? Eu já tô até filmando. Dá licença, Sodito. Chegamos, hein? Demorou um pouquinho. Eu agarrei no serviço na parte da manhã lá. Eu falei pro Marcelo, avisa que eu vou demorar um pouquinho. Eu fui almoçar já com as 2 horas da tarde. É que eu fui catar pra almoçar. Sodito, o bolo tá no jeito. Eu fiz hoje cedo pra nós. O que foi, Braveza? E aí, Sodito, como é que tá as coisas por aí? Tá tudo bom, certo? Tá. Pronto pra nós bater com a prosa hoje? Ah, tá. Bater um papo? Tá. O que, que o senhor vai falar, o senhor que sabe, não sei de nada não. A história é sua. Eu trouxe o tripé amarrado aqui nas costas, ó. Veio no jeito pra nós poder conversar mesmo. Ah. O que, que foi, Braveza? Vem cá. Vem cá. Vem. Vem, você tá com o rabinho banana, mas não quer vir, vem. Vem cá me conhecer. Eu passo aqui todo dia latindo, vim. Bom, aonde que o senhor quer ficar, Sodito? Você quer ficar aqui dentro? Vamos comer primeiro, o que o senhor que sabe? Você que sabe, senhor. E eu não mando nada, eu tô na casa do senhor, o senhor que manda aqui. Você quer tomar um cafezinho primeiro? Ué, então vamos tomar um cafezinho primeiro, então. Então, turma, tirei outro pezinho das costas aqui, vou encostar aqui. Deixa eu entrar na casa do Sodito aqui pra nós poder tomar um golinho de café e nós começamos essa prosa. Turma, chegamos aqui na casa do Sodito, nós sentamos aqui na mesa do café e já começamos a prosear. Eu falei pro Sodito, já vamos começar a gravar então, já. Olha aqui. Aqui eu trouxe o bolinho, né, caprichado. Dá licença aqui, turma. Eu fiz um bolo aqui também. Dona Rita fez um bolo aqui pra nós também. O café já tá no jeito. Sodito já tá falando. Dona Rita quer aparecer, não. Então eu vou mostrar, não. Vocês ficam na curiosidade aí. Vou encaixar aqui, turma, no tripé. Pra eu não ficar segurando esse trem na mão aqui. Agora nós larga aqui filmando e vamos prosear à toa. Daqui a pouco nós até esquece que esse trem tá filmando aqui. Olha, o pior que acontece, tem vez que eu tô filmando os trem lá em casa mesmo. É. Mas filmando o serviço. Eu coloco no tripé ali, tô fazendo serviço lá, tudo mesmo pra dentro de casa, papai. Quantas vezes esse tripé meu amanheceu lá pro lado de fora de casa, que eu tava filmando o pôr do sol, alguma coisa assim? Olhava, tava lá o tripé, falei, esqueci o tripé lá fora. Tava no celular lá no tempo, tudo na parada. Braguei lá dos caia. É ali, pra tomar café então. Ah, você dá licença, vou tomar um golinho então. O senhor vai, Zodito, agora? Vou beber um golinho, né? Já não passou da hora. O senhor vai na xícara ou no copo? Não, porque eu já achei que o quarto, o outro, não tem como, deve ter certo. Dá licença, meu. O senhor vai, Bonito, agora? Não. Tá assim? Vai, tá. Sodito, o senhor tava falando, lá, eu até cortei, né? O senhor tava falando da água lá em cima.
Antigamente tinha água de mar mesmo, então. Tinha, nossa senhora, mas tinha água. Aí leite. Eu vou só um cafezinho mesmo, obrigado. É. Leite eu não sou muito de leite também, não. É? Leite eu tomar leite, dá uma geyser em mim, estoura espinha pra cara, tudo também. Ué? Difícil tomar leite hoje. Antigamente mamava igual bezerro. É? Mamava na teta da vaca, mas tem tempo já que eu não bebo. Então. Eu não tomo leite. Igual tava falando na Roçampa do seu pai lá. Aí embaixo ali na. Perto do Luiz deck da caixa d'água ali, ele falou para mim, ah, acho que eu vou dar essa água pro. Mandou o Luiz pegar essa água para ele. Vou colocar o gado dele aqui. Aí eu falei pro Arce, ele tava lá na Brasil, você gosta? Se você quiser me dar essa água, eu levo lá em casa, rostou Deus, mas onde eu surjo essa água lá. Mas vai, Arce. Ele falou, o senhor que sabe, se eu quiser colocar, mas eu duro assim do. Embaixo eu tinha que deixar passar, mas quando eu falo com ele, eu não deixo. O vestido falou, não, pode passar no quarto se você quiser lá. Aí ele encanei tudo certinho lá, comprei os canos, tudinho. Aí nós sentamos perto da porteira embaixo ali. Eu com o Chiro e ele. Aí comecei a contar a casa lá. Ele conta uma coisa, o Chiro conta a outra, dando cãibra na língua do Chiro. Ah, mas ele tinha até de tardezinha debaixo da árvore lá. Batendo papo. Dá mais ou menos o quê? Dá uns 900 metros, 1 quilômetro, 1.000 metros de cano, né? Dá 1.000 metros de cano. O senhor desce pela estrada mesmo. Aí eu desceu lá na porteira, aí saiu no passo do Zé do Brejo, eu vi o pastinho ali, eu desci, aí nem deu nada certo. Aí o Ed estava com um tratorzinho pequeno, quase lá desse arado 504. Sim. De Araterra, e falou assim, ah, eu passo, sei lá. Aí veio arrastando a estrada, me segurando, ele veio puxando no trator. Aí trouxe aqui em cima, foi o Santinho. Ah, no outro dia eu já cheguei com a água aqui embaixo. Aí, qualidade de água, né? Nossa. Aí depois secou embaixo ali. Falei, como é que faz? Depois tudo abriu o poço aqui. Aí eu peguei dois de seu pai, assim, será que eu podia curar água aí embaixo lá, para ver se pega água de novo? E vai falou, não, senhor, não vai curar não. Eu vou tirar lá em cima, no lugar que tirou na pedra lá. Uhum. Aí ele falou assim, mas será que sai água lá? Não, eu falei, não, vamos lá, eu com o senhor e o João. Ele falou, João, cavuca aqui, João. O João cavucou, ah, você não tem água aqui. O que cavucou? Você está lutando de água, saiu, a água está entupida. Começou a cuspir a água. Começou a cuspir. Que aí entupiu de barro, tudo, terra. Aí coisou que entrou de água. É. Ele falou assim, não falei pra você, João, tinha água aqui, né? Beleza? Aí coloquei umas caixas tudinho lá. Ele juntou na encanada tudinho água lá, colocar pedra, tudo certinho pra tampar. Pra proteger, lá, né? É, pra proteger. Falei, João, graças a Deus. Aí, já tem que quanto tempo que o senhor tá com a água lá de cima? Aí já faz uns mais de 15 anos, faz quase 20 anos, não sei quanto. 20 anos já. Então, 20 anos com já água assim, né? É melhor coisa. É, você vai vir pra cá, aí já peguei uma água lá, né? Ele deu pra me trazer, eu falei, ah, então, levar pra lá. Aí coloquei, não, pode deixar essa água, vai tirar com a não. O senhor pode ficar com ela aí sossegado, de maior beleza de água que tá lá. Nossa, depois deu aquela muda seca, muito brava, aí secou. Depois já voltou de novo. Ficou uns 4 anos sem água, mais ou menos, né? É. Eu lembro que lá na casa também, a mina da água da casa secou esse tempo lá. É. Aí ficou sem água, falei, mas é. Vou abrir esse terno aí, deixa o canamento já colocado, tem que cortar. Aí pega de novo, aí cortou. Até hoje não acabou mais, aumentou mais ainda. Ah, foi o que eu falei, senhor Dito. Hoje eu não tenho esse direito nessas coisas, mas tem 3 anos que eu tô lá em cima. É. Quando eu cheguei lá, lembrando, vi que tava o pasto, tudo, a cabeceira, a mata lá. Eu tô fazendo uma foto todo ano. 4 de abril agora, é o dia que eu faço a foto. Tá dando pra ver onde é que a mata vem descendo. Igual eu falei pro senhor, lá na cabeceira mesmo, tá um caporão. Você não consegue enfiar mais pro meio do bananal, não. Tá um caporão de sarpeixe, rela, jacaré saindo pro meio, junto com embaúba também. É a mata puxando água. Tá puxando água. Puxa, é um beleza, porque você vê que já, quando chove, passa um pedacinho. Já desce um lubrino em cima, né? Da babaita lá. Desceu o lubrino lá e chuva dentro. Aí eu fico falando também, Vitor. Na época do inverno, da seca brava mesmo, que tá aqui frio, aí amanhece branquinho aqui pra baixo, tudo neblina. Aí o sol começa a quentar, você vê a neblina subindo, ela vai lambendo a montanha assim.
Você enfia pro meio da mata, 7 horas da manhã, tá pingando água. É. Porque na hora que a neblina bate na copa da árvore, ela gruda ali e vai pingando, jogando água pro chão de novo. É. Se não tem água, tem só pasta, a neblina passa reto. Ela até na... não para, né? Ela vai direto. Até na época da seca, é um golinho d'água, mas tá caindo. É caindo. Tá chegando, vai abastecendo o chão também. Não tem jeito, se a água brota de baixo, de algum lugar ela tem que entrar. É. Da onde ela tá entrando? É por cima. Tem que ser por cima. Gado pisoteando minas, se tirar a cobertura que puxa a água, né? Porque a raiz, você imagina, a raiz ela bate na terra, ela vai. Se você vê uma árvore de 20 metros de altura, ela tem pelo menos uns 40 metros de profundidade de raiz espalhada lá embaixo. A raiz, ela guia a água mesmo, porque a terra vai ficando porosa, a água bate e vai descendo para a raiz. Mas você tem só braquiária, 20 centímetros de raiz no máximo. Olha, aquele negócio ali vira uma saraca de raiz ali, um gado pisoteando em cima, a água desce e escorre, bate e escorre. É igual a braquiária, né? Porque quando no brejo assim, essa braquiária de que lastra? Ela lastrou ali, o gado pode passar por cima do deck e não afunda de jeito nenhum, né? Não. Ela fica por cima da água. Ela segura mesmo. Agora essas uma aí já segura um pouco da água, bate e escorre, né? Não, se tiver com mata. Você entra no meio da mata, você vê, cai um pancadão de água, você chega lá, tá pingando a água da árvore, vai descendo devagar. Porque ela segura, coisa assim, tendo mata assim, ela segura, né? Segura e faz ela infiltrar, a água desce pra terra mesmo. Desce pra terra. Devagarinho, senhor de terra, é a ideia minha mesmo, eu não pretendo ir embora daqui, eu pretendo morar e fazer minha vida aqui em cima mesmo. Eu até falei com o Marcelo, enquanto eu tiver ali, você pode ter certeza, o que eu mais vou garantir ali é a água pra nós. Sem água nós não vive. Então. Aí sair aqui da roça, vai tomar água com cloro na cidade? Pra morar na cidade lá com cloro, o que eu quero é fazer minha vida aqui em cima mesmo. Porque dá, você não passa veneno, nada, né? Nada. Se chegar entrar uma pessoa, ou pra dar banana, ou pra dar café, aí vai colocar veneno, randar, vai pôr tudo quanto é carinho da água. Como é que põe isso na água, um negócio desse? Aí já põe tudo. Não, eu aonde termina a água que eu falei que, senhor, eu quero aumentar a cerca. A cerca. Aumentar, não aumentar mesmo. Eu falei com o Marcelo, até fiz uma vaquinha online com a turma, tem ajudado também lá pra comprar morão, comprar arame. Eu quero botar pelo menos aí uns 50 metros pra cima de cerca pra cada mina. Subir um tanto mesmo. Mas aí já plantar no meio da lugar que faz aqui fechar, plantar árvore, fruta, essas coisas que o passarinho gosta. Até bonito, né? Nossa, tá doido. Quanto mais tem que plantar, viu, hoje? Tem árvore e árvore com fruta, né? Fruta do sabiá, fruta do conde, araçá. Eu tô plantando goiabeira, tudo lá pra cima. Pitanga, acerola, ameixa dessa amarela que vocês têm aqui também, eu tô plantando lá. A ideia é plantar isso mesmo. Quanto mais você planta, mais absorve água e ao mesmo tempo vai chamando o bicho. Vai chamando o bichinho pra lá também, né? Sem sacanagem, mas cada mês... É pelo menos um passarinho de espécie diferente que aparece lá em cima. Vai aparecendo. Aí você fica, não fica com música nem nada ligado, não tem televisão. Aí você tá lá dentro cozinhando, mexendo alguma coisa, tá trabalhando, você escuta um pinho diferente. Aí você vai, é uma espécie nova que tá chegando lá em casa. Tá chegando. Que aparece lá pra cima. É. Ele tá roçando o bagulho, tinha um preto lá. Um pouco, já tinha sapé. E agora o sapé acabou tudo, né? Roçando assim, descobri um ninho assim, tava com 4 filhotinhos. Nunca tinha visto passarinho na vida minha. Aí depois saiu tudo voando no sapé, sentar em bananeira, fui puxar um pelo, mas Deus passarinho eu não vi não. Sai bonito, meio azul, bico branco, bem bonito mesmo. Falei, esse aqui, Sérgio, já tá criando aqui mesmo no bananá. Não, lá tem algumas espécies que eu fotografei lá em cima de passarinho. Eu mandei para amigo meu que entende, estudioso desse trem, pô, tá em extinção, assim, não é fácil de achar não, você tá dando sorte de aparecer em cima. Aparecendo, né? Não é nem sorte, eu tô chamando eles mesmo. Lugarinhos não vão chegando, né? Vai pensar, daqui uns 5 anos vai estar cheio de fruta que tem em volta de casa também, para cima da mata lá, vai só aumentando. E quanto mais fruta planta, mais passarinho chega, né? É passarinho, é lobo, é bicho. Filho. É. Lá em cima eu já peguei lobo guará, já fotografei onça parda lá em cima, cachorro do mato, tudo parece lá pra cima. E onça também? Onça, eu peguei a onça branca lá em cima, 2020. A onça parda marrom mesmo eu já vi um monte de vez. Aí dessa outra foi em outubro de 2020, tá? Final da tarde, às 6:30 da tarde, eu vi uma mancha branca andando no terreno pro lado de lá do meu pai.
Eu olhei pequenininho, eu falei, mas não é gato. Tá bitela de um bicho desse tamanho aqui. Eu peguei a máquina correndo, tirei foto. Falei, ah, onça branca, não existe onça branca, não. Aí mandei pros amigos meus tudo, falou, é mutação genética. O pelo sai branco mesmo. Aí chama leucismo, que é o nome. Aí falou, não sei se você vai lembrar, até comentei, mas teve, ficou um ano e meio o pessoal da faculdade aqui de Itajubá, professor lá tudo, vieram e instalaram aquelas armadilhas de foto. Aí botou no terreno, botou lá no alto da mata, botou ali perto da mina d'água. É. Pegou foto de quanto é jeito. Tatu pedra, tatu galinha, gambá, lagartão, é... Chegou, pegou o tamanduá menino lá também, não? O tamanduá não saiu na foto. É. Eu já vi ele de longe. É. O seu pai chega, acabei de chegar ali lá embaixo da porteira, viu? Na Tia Maria, viu? Tá, meu bolo. O seu pai... Tá, eu vou pegar um pedacinho. Seu pai falou assim, ô, Zodido, rato que esse aqui, vou assistir o tamanduá menino. Aí ele falou assim, mas não tem, ele tem, pode olhar pra você ver. Aí chegou lá, olhou, só ele tem mesmo. Mandou a virinha, foi eu no livro que tem lá. Esqueci de falar. Mandou a virinha mesmo. Então, eu nem acabei de chegar aqui, nós não vimos mesmo, mas eu vi. Até que ele viu, nós já escondeu. Porque lá na fazenda tinha muito. Escuta de longe. É. Olha que acho que foi semana retrasada, passada, que eu fui lá para o da Mata fazer conferência de cerca também. Eu tava rodeando o terreno todo, na que eu cheguei na mata, tinha um esquilo andando no meio da esquilo. Eu nunca já tinha visto, mas não na mata ali. É. Esse dia foi esquilo, acho que foi ano passado, eu cheguei lá na mata também, tinha um monte de coati no formigueiro. Eu cheguei, já subi para a árvore e ficar lá de cima olhando, eu com a carne lambida. Ali? Na mata ali em cima. Então, eu tava. Até seu pai pediu, você dando um padinho pra mim aqui, na beira, você ficar sozinho, sabe? Aí eu por vocês, sentei um pouquinho assim, no cupim lá. Aí já veio o sarar, tudo gritando por cima de mim. Então falei, seu pai, sabe, você perdeu um bancinho, eu desço mais pra baixo, que colou de esquilo, esquilinho, tudo que subindo a árvore, assim, subindo e correndo, arrepiado, e coisa mais bonita. Ali, seu Dito, não tem jeito não, porque não tem água. Eu lembro, devia ter o quê? Na infância minha ali, antes dos 10, 12 anos de idade, de nós vir empanhar banana com meu pai aqui em cima, aí nós enfiar no meio do bananal, chegar lá na caixa d'água, tinha salvar tomando água lá embaixo. É. Aí o senhor vai lembrar que foi o quê? Acho que foi 2015 que teve aquele surto de febre amarela, espalhou o Brasil inteiro. Foi daquela época pra frente que sumiu lá de cima. Então eu foi ontem, ontem que eu falei pro Luiz. O Luiz, mas o Sarra chegava até pertinho de casa lá, ali cantando, gritando ali pra cima aqui. Não tô vendo ele mais. Será que eles morreram? O Luiz falou assim, não, acho que não morreu não, que grita, tá fazendo a casa dele lá. E o Davi também, que ele já veio gritando aqui desse lado pra cá aqui também. Mas aqui eu não tô vendo mais o... Tem pouco. Aquela vez que deu essa febre amarela, morreu muito. Acho que morreu muito. Teve muito que morreu, porque a febre amarela pega no macaco também. E pega nele também. E teve muita gente que matou o macaco achando que o macaco passava. É. Tem tanto jeito matando sauá, matando bugio, porque achava que o macaco não passa. Não passa, né? E só aí, igual nós humanos, pega e também pega. É. E sofre com a doença igualzinho também. Sofre. E perdeu muito, porque naquela época ela morreu, foi muito salada. Morreu, por isso que eu falei, mas cara, subiu o salário tudo mansinho. Eu ia buscar a lenha ali, eu tava arrumando a lenha, ele tava pertinho de mim ali, gritando. Eu sei que anarquia dele lá. Uhum. Depois eu falei pro Lio, ela sumiu, ele falou, tá gritando mais na casa, tá gritando lá. Tá voltando de novo, né? Ah, é, devagarinho vai voltando, vai se reproduzir de novo, vai aumentando. Vai aumentando. Se não tiver caçando, o pessoal não tiver matando, dura. Agora, um jacu tem bastante também, é jacu, nossa. Nossa, jacu tem muito, né? Jacu tem muito. Jacu é comecinho da manhã, antes do sol nascer, e final da tarde, das 6h30, 7h da noite, você escuta a gritaria dele no meio do bananal lá. Fazendo isso. É isso mesmo. Jacu, tucano, tucano também. Tem tucano da vida, né? Tem um negócio que o senhor, eu até falei no vídeo e tal, tentando lembrar, o senhor está com 76 ou 73? 76. 76. 6, né? É. 7,6. É. O senhor comentou comigo que dia lá, que o senhor nascido e criado aqui no bairro mesmo. Eu fui nascido e criado na fazenda mesmo. Conta um pouco da história do senhor, como é que era a infância aqui, como é que era a casa do senhor na fazenda, o serviço, como é que era? Até quando o pai veio para cá, lá para a fazenda, ele veio com 7 anos de idade. E teve que andar de camisola, né? Quando ele veio, naquela época, né?
A mãe também veio pra cá também, veio nova. Aí foi crescendo, elas dois casaram lá, na fazenda lá. E aí, os pais comoram tudo da vida, o pai morou lá, na fazenda. Aí, nós fomos, os dois casaram, veio nós, eu e meu irmão primeiro, depois foi eu, parece que mais uma menina. Tem mesmo cinco irmãos. Aí foi criando tudo lá. E fiquemos lá até na época que eles venderam a fazenda, né? Fiquemos lá. Aí eu comecei a trabalhar lá, de escola mesmo, não tinha jeito, por causa do meu irmão ficou doente. Então eu precisava ajudar o pai, né? Eu falei, só eu tinha para ajudar o pai, tinha mais criança. Uhum. Ali o pai ficou devendo, falou, pai, eu nem vou fazer, tem que sair da escola para ajudar o senhor. Aí saí, comecei a trabalhar nos terreiros, tipo lá, nas terras de fazenda. Tratar de porco, tratar de galinha, tratar de passarinho, tratar de cachorro. Aí eu comecei a fazer serviço. Aí eu fui formando. Aí já comecei a ajudar meu tio a tirar leite. É, tirar leite, eu amarrava a vaca e ele tirando. Aí eu chegava, acabava de tirar, fui no burro, dois latão de 25, leva lá em Pedralva, na casa da Leca Monte. Uhum. Chegava a mulher dele, tirava o leite que era para entregar lá, lá da bica lá. O resto eu trazia para o Macedo. Aí vinha, sortava o burro, amostrava e aí ia apertar a vaca, tratar de bezerro. Aí comecei. Chegou no final, meu tio saiu, aí eu já fiquei tomando conta do retiro, tirando leite. Aí fiquei lá tirando leite, fui tomar conta do gado. Aí depois já passei de terreiro de café. Tudo a secar café, né? Rodar café, montuar. Aí dali formando mais um pouco, a gente ainda é beneficiador de café. Uhum. Para beneficiar café, né? A máquina é grande. E a máquina vendeu pro, o doutor vendeu para o Pulaninho. Eu me sinto mais serviço. Aí fiquei lá, tomando conta das vacas, bezerro, carneiro. Tinha mais de 100 carneiros. Tudo de tarde eu terminava o serviço dele. Tratava de criação e aí tinha que correr até de carneiro, meio de cafezal, ia sem ter nada. Vinha aqui pro horto aqui, e até nos escurecer, juntando carneirada, sozinho. Ué. Eu, mas eu cortava uma porta, porque eu não podia deixar o cachorro pegava, né? Uhum. Aí fui indo, mexendo com isso. Lá depois, o pai do senhor chegou na roça ali na fazenda com 7 anos de idade. O senhor nasceu ali mesmo então, na fazenda mesmo? Nasci mesmo na fazenda. O senhor começou na lida ali mesmo, na fazenda, com quantos anos? É. O senhor lembra mais ou menos? Ah, com a idade de 12 anos. 12 anos já estava na lida ali já? Já estava na lida ali, mexendo ali. Não, meu tio ali é uma vaca, tanto serviço, tá de galinha, tá de porco. Aí depois aí o pai trabalhava lá, aí o pai tomava conta de turma. Chegava assim na sapo de café, dizia para dar café. Então, todo dia o pai tinha que subir. Era para as 8 horas, tinha que rondar café, os montes de café, mesmo o povo do outro lado lá, tirar o roubar o café, que daqui a noite era meio pouco. Vai o Zé Batista e subir já com a capa nas costas. Ficava até meia-noite na, sozinho meio que pesado, aquele sertão para lá, assombrado. Ele ficava lá. Aí teve um dia que ele entendeu, tinha um revólver que deram para ele, deixar com ele. Foi levar e pegar duas bombas dessa grandona. Na hora que ele ia descendo, ele soltava a bomba lá no ar. Enchia o grotão tudo lá. O barulho? O barulho. Um dia ele pega a bomba e tá com a capa nas costas, tá chovendo. Não tá chovendo, não. E nós vamos embora, aqui sendo a bomba, vou fazer jogar assim. A bomba entrou por dentro da capa. Estourou dentro da. Por dentro da capa, assim, o capa com os corão bem duro, a sorte não ganhou a perna dele. Olha, que sorte mesmo. A mãe chamar de Tinha. Ô, Ditinho, olha. Quase que me arrebenta a perna, a bomba. Agora eu vou soltar, mãe, não. Lê, pega a bomba, Lê, joga de longe. O senhor falou que a fazenda foi vendida. A fazenda ali antes era de quem? Quando o senhor... Quando eu nasci, eu também fui crescendo. Era do tarde do Pedrinho Monte. Sim. Pedrinho Monte. Deixa eu ver quem que é. Aí dizia, não sei o que esse dia era lá que eu. É que eu não lembro bem do Pedrinho Monte. Aí passou o Zequinha Monte, pai do Rui Monte, Mar Monte.
Aí passou pra eles, né, pro Zeca Monte. Aí depois que eu ia junto com eles, na fazenda lá. Fazia tudo pra eles lá, né? Não trabalhava na turma, nada. Aí foi pra eles lá. Aí depois montaram o engenho lá na... Meu sargento, fizeram engenho aqui na fazenda, fazendo rapadura, fazendo pinga, tava com uma beleza saindo. Aí depois resolveram fazer o montagem lá na chácara do Macedo, engenho lá. Aí não deu certo, aí o homem aí quebrou, o Cadu gastou muito na montagem lá e tirou o daqui. O daqui a gente trabalhava nele ali, até comecei a trabalhar eu e um cunhado meu. Acho que também com quatro no engenho ali, porque né, e dois pão no cano na moenda, o outro era folguista e o outro era biqueiro. Eu fazia um tanto de pinga por dia, porque eu fazia, acho que era 1.800 litros por dia. É 1.800 mesmo. Por dia? Eu tinha um biquinho mais pequeno e o outro maior. Mais pequeno fazia mais, né? Uhum. A pinga era uma beleza mesmo. Às vezes eu enchia as pipas tudinho, três pipas, 16 mililitros. Enchia cheirinho. Aí vinha uma das avançadas pegar, levava tudo. Comprava tudinho. Aí resolvi montar lá na chácara ali perto da. Aqui não estou vendo Macedo 500 mil, hoje me deu só lá. Aí montaram lá, gastaram o dinheiro tudo. Que ele tinha feito. Ele estava comprando terreno, comprando caminhão, estava fargado. Aí o maior poeira na cabeça deles, vamos montar engenho lá na chácara, lá fica mais fácil. Aí já tinha que pegar a cana que levar para lá. E aqui não, que você pegava tudo na troca, não tinha caminhão não. Eles tinham um caminhão, mas não puxava o caminhão. É puxar tudo na troca. Parece que era três tropeiros. Trabalhava para as crianças, uns 15 burros, o dia inteirinho puxando cano. Levava uma viagem lá no Fernandão lá, despejava lá, subia, era o dia inteirinho, para baixo e para cima. E a troca não é moendo cano o dia inteiro. Mas para o moedor que estava no fogo. É, o que estava no fogo era o cunhado meu foguista, né? Punha fogo na carreira lá para fazer o vapor. E o outro que trabalhava no lambique também, é o vapor. E nós trabalhamos no engenho, pondo cana. Eu e mais um homem lá. Mas estava forgado. Aí depois foi indo, quebraram. Aí foi tudo eles vender a fazenda aqui. Aí vendeu a fazenda para o Chiquito Mendonça. Parece que não sei se foi 107. Acho que é 107 mil. Deu aí, aí caiu um tigre. E aqui é 107. Na época lá também já era. Já... É outro valor hoje, né, se for pensar. Hoje é terra para raio que tem ali. É, aqui é 97 arqueiros. 97 arqueiros? 97 e 27 litros. Do arqueirão que eles falam, né? Agora o outro deu 110. Depois que mediu de novo, eu acho que eu não sei, emenda um pouquinho. Aí deu 110 arqueiros. Ah, é terra demais para te dar. Hoje ali, pelo que o pessoal, hoje mexe só com gado ali mesmo, né? É, agora só com gado. O pessoal falou que é mais de 100 cabeças de boi que tem ali, né? Ali deve ter uns 300 cabeças, vai, né? Cuidado pra raio. Que ali pega aqui do, pra cima do bastão ali, vai lá de Santo Faria, quase lá, de lá do Arto, aí diz que eu dava inteirinha. No topo da montanha, lá na subida da estrada lá, né? É, subida do Arto lá na... É que você sobe no cafezado, no Calipá ali, de lá você enxerga que eu dava tudinho. Da fazenda, pertinho, já vi, lá tipo, no Joaquim Faria, já comigo lá embaixo, quase, na fazenda. Vai, terra demais mesmo, tá doido. É grande. E aí, quando o senhor saiu ali da fazenda, depois que tava ali, depois que vendeu o pessoal, o senhor continuou trabalhando lá também? Continuei, eu fiquei com o Chiquito Mendonça, trabalhando pra ele ali. Tomando conta de gado e beneficiando café do mesmo jeito, porque ele comprava o café, eu que trabalhava no beneficiadeiro lá de café. Mas só que não tinha esse motor, esse elétrico, não era elétrico não, era tocado a óleo disso, motorzão. Entendi. A manja via dele dá uns 15 quilos pra você colocar, pra você tocar ali. Não era qualquer um que tocava, ligava. Tocava, não botar pra girar, né? É 500 quilos ele, pesava o motor. Então você colocava ali, eu tinha tempo de treinando, eu ligava com a mão só. E tinha gente que chegava lá que baixou. Se não conseguia virar, ele jogava a pessoa de costa. Pra quem dá a partida, o tranco mesmo, né? É, tinha que dar no braço. Eu costumei trabalhar com ele. Ligado, o povo fala, como é que você liga o motor com o braço só, pô? Mas é o costume, né? É costume. Vai treinando, né? Aí tava sozinho na marca de café também.
para limpar café, empilhar café, não sei o que a gente tinha. Mas eu pegava sacarinho de café e saco café de 60 quilos, nem força no vazio, aí jogava com o braço lá nas costas, subia na pia e beava lá. 60, como é que é? 60 sacos de quertura, né? Cortado. Eu faço, então, o pessoal fala muito da roça hoje, o senhor que fez a vida morando na roça mesmo. Serviço na roça não é mole, não. Não é, não. Eu falo, a primeira coisa que você tem que olhar para você quando vai mudar, para quem quer mudar para a roça e viver da roça mesmo, é olhar para o corpo. É. Você mexe o corpo o dia inteirinho, e serviço não acaba, não. Não acaba. Serviço para de domingo a domingo. Se você não parar para descansar, você não. Não descansa. Porque aí eu pegava, eu era direto, eu não tinha feriado, não tinha dia santo, não tinha nada. É direto, eu pegava todo dia 5 horas de cedo e até 6 horas da tarde trabalhando. E os outros pegavam, tinha horário normal assim, cantinário, o ordenado era um só, né? Falei, mas não adianta nada pra isso, né? O senhor morava ali e acabou que ficava por conta de fazer tudo mesmo. É, fazia tudo ali, porque não tinha outro que fizesse, né? Eu fazia lá. Aí depois o Chiquito Mendonça quebrou, também que você deu uma quebradeira nele. Aí o Zé Monte comprou dentro. Começou a pegar dinheiro para fazer pagamento para a turma, do lado do seu Zé Monte. Até eu que ia buscar dinheiro lá na usina. Fui pegando, um dia eu cheguei lá para pegar o pagamento para fazer para a turma. Aí o pai fazia o pagamento. Aí só o Zé falou para ele, o Chiquito já está devendo para mim e já está passando já da conta dele, do que está devendo. Aí eu falei para ele, Chiquito, o seu Zé falou que você está devendo para ele lá, nem vai fazer. Não tem dinheiro para pagar tudo, não. Aí ele falou, como é que vai fazer? Aí ele falou, não, o Zé muito comprou fazendo dele. Pegou no tirou rolo, em né? conta e voltou, acho que o resto que ele precisava. Bateu a dívida e inteirou o resto para poder pegar a fazenda. Pegar a fazenda. Aí deu a fazenda para o rapazinho dele, Betinho. Você não conheceu ele? Betinho eu não conhecia. Ali na fazenda o senhor ficou até quando ele trabalhando ali? Ah, eu fiquei até. Até quando que eles quebraram ali do Pitmont ali, essa turma quebrou. A gente tinha dinheiro pagando aí também. Ele acertou com nós. Aí eu vim e comprei pra cá. Acho que foi uns 20 anos, né? Uns 20 anos. Aí eu falei assim, vou ver se arruma um lugarzinho agora pra nós fazer uma casa pra nós. Aí achei aqui no sítio da herança da Rio de Arancha. Aí falou, eu vim pra sair lá então. Aí eu comprei aqui, em redor da casa, que dá 6 litros e meio. 7 litros e meio, foi assim. Comprei aqui e fiz a casa minha, João fez a dele. Aí dei passeio fazia para ela ali, para ficar tudo junto, né? Fica tudo mais perto, né? Eu já dei 3 em Pedral, agora tem perto do Tony ali. Ficou tudo mais perto ali. Aí nós viemos para cá, construí a casa, falei, agora sossegar, agora não sei sair daqui mais. E ali na fazenda, pelo que o senhor foi contando, que eu estou entendendo aqui, o senhor pegou do serviço, quando era criança, ele foi aprendendo do serviço mais simples e foi subindo. Foi subindo. Até dentro que a fazenda trabalhava, É. Aí chegava lá, tinha, assim, era. Não tinha energia, assim, do semigo, não. Era gerador desse gerador, nem que nem a vela. Então o açude era lá em cima, pra cima da fazenda, lá em cima, no grotão lá. E tinha a caixa embaixo. E aí tinha uma caixinha, outra caixa grande, e tinha o canto dessa gostura, assim, que pegava água assim na setinha, lá embaixo. Lá embaixo era um buraquinho assim, e tinha setinha dos tamanhos, assim, que você soltava lá, aí ela vai girar lá para poder fornecer para. Ela tocava a roda d'água para gerar energia. Né? Gerar energia. Até o motorzinho trouxe para baixo, de lembrança. Aí tocava energia. Aí chegava aqui, de noite, a luz pagava. Aí chegava aquelas casamas, tinha muitas casamas, pimentona grande, essa vinha atravessada no buraco do ralo da caixa, descia dentro do cano. Lá embaixo ela ia passar, não passava, entalava. Entalava. Passava o pescoço dela. Aí gritava, meu Deus do céu, tem que ir lá. Aí tinha que ir lá no escuridão, lá dentro do buraco, lá na casinha. O velho tinha até recurso para morar debaixo. Ué.
Já vamos lá aí. Escorchar os parafusos tudinho. Deixar a água sair tudinho. E soltava a água assim da caixa para esvaziar. Aí esvaziava e tirava aquelas butas ranzonas dentro do cano, coxava de novo. E lá em cima soltava a água, esperava qualquer água começar a encher, que ele começar a embalar. Aí eu descia. Então vai dar um trabalho. Arranca e entupia o cano mesmo, então ali. Era arranca. E daí é meio sombrado ainda, tem que andar quase aqui, não. Era um lugar feio, né? É um lugar feio. Escuro. Escuro. Se andasse no quarto, passava beirando o quarto de si água. E beirando o. Assim. E do lado de cá tinha carreira de calipso, torou de calipso. E do lado de baixo era bambu e buraco. Aí eu ia sozinho, chegava, sentava lá, né? Soltava um pouco d'água para mais de água aumentar, para encher a caixa grande, para poder fazer energia. Aí ficava lá. A sorte que tinha uns cachorrão grandão que não largava de mim, né? Acompanhava, né? Acompanhava, decotava. E estava junto. As três cachorros grandes mesmo. Então, meu bezeu. Onde eu estava, ele estava junto. Aí eu sentado na boca do açude lá em cima, tinha uma roda, soltava a água, deixava sair um pouco, depois descia. Eu ficava escutando aquela sapaiada, antigamente tinha aquela sapaiada que gritava, né? Uhum. Que gritava mais fino, gritava mais grosso, outro mais grosso, né? Aí ficava remedando ele lá. Ficava imitando sapo? Sapo, fazia. Foi, por, foi, por. Que tava assim, não foi, ele fazia, foi. Aí eu andando, ele gritava assim, 20, que tá com 20, né? Aí eu não lembrava, né? Aí eu tentei levar assim, o sapaiado gritar lá. Né? O senhor ia trabalhar para conversar com o sapo, então. Aí eu ficava até descer água bem na caixa, aí depois eu desci com escuridão, para, não tinha, nem barulhento não tinha. O senhor aí, falou duas vezes. Eu pergunto, o senhor já viu alguma coisa assombrada pra cá? O senhor falou que era isso aqui, que o senhor já viu por aqui? Não, aqui desse lado que não, nossa que não. Mas lá no, na fazenda eu já dei. Na fazenda eu com uma cunhadinha de pedral, no artão aqui, certo? Eu vim pra cá aqui, mas desse, contei lá no ar de lá, ele tá de charrete. Era acho que 10, 11 horas da noite, vamos fazer conta, ele tá de charrete, daí vinha vindo. Na que chegou no ar lá, eu ia assim, o celular, olha que tamanho de tochada de fogo, tá lá no ar, nesse ar de cá aqui, mesmo grandão, nomeando. Aí ele veio conversando assim, eu passei. Aí passei, pô, céu, eu esqueci de olhar lá. Aí tava esse tamanho, um botãozinho lá, botando barro. Falei, pare, vamos para a charrete, que eu vou lá ver o que que era. Eu tinha bebido uma pinguinha, né? Já ficou mais corajoso? Corajoso. Aí cheguei. Agora eu fui descendo da charreta, e um negócio desse tamanho, assim, sartou assim. Eu até a coisa minhas costas no barranco. Aí o cunhado meu brandou beirão aí. Vamos embora. Falei, aguarda aqui. Ele ia largando eu pra trás. Aí nem ele ouviu lá, o motorhome não deu aí. Acho que já para mais membro, né? O sartou nas costas mesmo, falei, o quê? Aí o corpo meu arrepiou tudo. Aí o outro dia, eu morava na casa do canto lá, e não tinha água encanada dentro de casa, não tinha nada. Saí, falei, ah, bebi um gole d'água na bica, tá? Não sei, né? A bica d'água sempre assim, fica forte, né? Fundo d'água mesmo. Aí pontou lá no ar ali, pontou a tochada de pouco, era onde é que eu estava assim. No meu, que fica tochado, fez assim, tornou a coisa de novo. Aumentado diminuiu. Eu falei, o quê? Aí ele veio pra dentro, saí na janela, aí encostou, aí veio a outra, encontrou, ficou a dobradinha assim. Aí um descia, o outro fazia assim. Falei, ah, agora tem que fechar ele aberto. O senhor desconfia do que é? Ah, eu não desconfio o que é, porque aí moto não tinha pra cá, né? E bicicleta também não tinha, já é tarde da noite, né? Ela é fogo? Só que é o tarde de batata, sei lá, de bola de fogo, né? Mula sem cabeça, curupira, tudo tem fogo, né? Que eles falam. Mas fala que a mula sem cabeça, ela sorta fogo pro zóio, pra boca pro zóio. Mas aí não tem jeito, né? De assortar, porque ela não tem cabeça. Não tem cabeça? Pescoço. Isso que eu não tinha, mas não tem jeito. O curupira, eles falam que pega fogo também, pega né? Fogo, o curupira, né? Não é que vai pra proteger a mata e pega fogo na cabeça e tudo também. É. Eu mesmo nunca vi nada, nunca nem escutei, nunca vi nada. É. Lugar nenhum também. Agora aqui eu não vi não. Cuidado, a gente tá lá no grupo, lá fazendo reunião, lá no botãozinho.
E a gente veio com a carícia. Eu vi desde de carro, não correto. Aí chegou a polícia, eles largaram eu para trás, lá no portãozinho, eu vim. Aí chegou o dia, aí desceu, falou, sabe, eu estou esperando eu em cima. Olha que ela viu aquele gordo branco, eu falei, sabe, eu estou esperando ali. Aí que chegou, que aí o gordo sumiu. Aí acabou de bater, o gordo tinha lá de novo. Aí acorreu. É quanto até hoje, falei. Eu mesmo, assombração, nunca vi nada. Eu vi muita história também, mas bem mesmo nunca vi nada, não. Agora, quando andava na fazenda, morava na casa do trabalho da fazenda lá, parei de a casa caiu. Aí meu cunhado foi convidar o casamento dele, lá em casa. Eu tava de pé na porteira de casa, assim, aí vi aquele gordo branco, vem descendo, bem devagarzinho. Eu falei pra reta, eu vou lá ver o que é. Aí eu peguei e saí. Acho que não é lá em casa não. É um gol? É um gol. Aí eu saí da portinha, falei, eu tenho que ver o que é isso aqui. O que está passando ali? Eu cheguei bem pertinho assim, ele sumiu aquele gordo branco, bem uma dor, mas sumiu. Falei, pai, tá, não é nada, é um negócio branco, mas ele sumiu, só falei, eu perdi ali, que agora. Mas eu não tinha muito medo, não. Mas eu saí lá do secador de café, era 10 horas da noite, não, 10 horas da noite. Era meia-noite, uma hora, porque eu trabalhava até umas horas, eu sei lá, eu trabalhava até amanhecer. Aí eu saí do secador lá, dois secadores, né? Aí eu ficava lá, eu vim embora pra dormir. Só que chegava, passava na porteira da fazenda lá, aí vinha com a buta fechada de fogo assim, bem rápido assim, descia lá na varja, escalhava a varja inteirinha. Da varja assim, parece que até se travava. Aí falar que a mãe de ouro, outro falar que não sei o que era, mas era de madrugada. Mãe de ouro? Eles falaram que a mãe de ouro, que caía lá na voz, é tudo de ouro. Não, mas não é possível. Vai. É até bonito que a fazia aquela. Largava a caula de fogo para trás. É, largava para trás. Olha que interessante. Eu não sei o que é aquilo. Ô, Sr. Dito, um negócio que o senhor falou que eu fiquei curioso. A casa que o senhor falou que tinha bica na porta era ali na fazenda mesmo. Era na fazenda mesmo. Tá, antigamente não tinha água dentro de casa, era tudo na porta de casa, pra beber, pra lavar as coisas, tá tudo ali mesmo. É tudo ali, que aí eu casei, e aí o senhor falou, a casa boa lá, tem cano aqui, ó, um canamento, tem cano, água, mas só que não tinha água dentro de casa, né? A bica era na porta da casa mesmo. Aí eu falei, ah, então mora na casa, morava num canto sozinho mesmo, lá no, pra cima é banana no cafezá, engazeira, canaviá. Ficava numa grota lá. Aí eu saí, então, pra caminhar bem certinho. Lá tinha que sair de noite pra pegar água na bica lá. O senhor aí, acha que a vida antigamente era mais fácil ou mais difícil? Eu acho que era mais difícil. Hoje tem mais. O acesso à água, esses treinos, mais fácil, né? Tudo mais fácil. Porque hoje você vê, eu peguei água suja lá em cima. Lá não tinha jeito, né? E água sempre o povo pegava lá, mas vinha pro chão. Uhum. Fazia um reguinho d'água e vinha por terra. A criação sujava tudo. Pisava no trilho. Você põe a mangueira lá, também água na sua casa, né? Você põe água dentro de casa, né? Dentro de casa, é. Aí duas torneiras, tem a caixa em cima, tem banheiro, tudo. Só que o banheiro ali eu uso só da caixa que eu fiz, essa caixa grande aqui, montei ali a... Daqui do terreiro, só mesmo para tomar banho. Não usa aí para lavar o terreiro de vez em quando. Dentro de casa não usa. Só usa aqui dentro da sala. Se usa aqui. Aqui vem direto de cima. Direto. Viu? Dá uma pressão, que é uma beleza lá aqui. Água horta, tudo. Aqui o senhor não tem caixa d'água para dentro da casa, então? Já pega direto lá de cima mesmo? Não, não. Tem uma caixa aqui, né? Que vem lá de cima. Aí fica no fogo mesmo? É, fica no fogo ali. É, 500 litros. Aqui por cima do fogo aqui. Aí usa dentro de casa aqui também para. Assim, para lavar, assim, quanto parte, ela conserva cheia. Uhum. Agora, é da torneira de lá, ela já vem direto, aí passa direto daqui e sobe na caixa. Aí tem a boia lá em cima, a fecha. Faz a regulagem, né? É, faz a regulagem certinho. Agora, do cisterno é só mesmo para tomar banho e lavar o terreiro, lavar alguma coisa, né? Uhum. É só. Ué, o senhor estava falando, outra coisa que o senhor me falou, que eu fiquei lembrando, e eu fiquei curioso mesmo também.
Na época ali, o senhor saiu da fazenda ali e já veio direto pra cá, então, pra essa casa. É. Aí eu fiz a casa, né? Comprei aqui, fiz a casa. E morei uns 3 anos ainda, ficou aí, deu prazo pra sair, né? Uhum. Eu falei, ah, vamos arrumar a casa cegada. Aí arrumei cegada a casa aqui, fiz aqui, o João fez a dentro. Aí já embora, porque o João veio embora pra cá primeiro. Aí depois o homem tinha comprado lá, aí deu comprar a fazenda do doutor, ele não queria camarada lá, né? Mas eu ainda fiquei também 4 anos pra ele ainda, pro doutor lá. Que é pra dar fazer cerca, pra ver as coisas lá da Equador da fazenda. Tem uns 4 anos pra ele lá, coisa. Mas eu já tava morando aqui, já eu ia daqui pra lá, né? Eu fiz a casa aqui, eu falei, agora vamos embora, não sei, eu vou mandar, mas ele já mandou, já tinha pensado, não é o patrão, né, que era o bicho, né, os montes lá. Falei, agora espera mandar, mas agora já. Aí ficou uma turminha lá, cara, daqui não, não vão sair, não. Aí eu tava ali com a sobrinha de pedal, a Lúcia, aí mandaram a dadinha ali. Cheguei no ar, falei, senhor Lúcia, dá o... Tem 3 homens lá na fazenda. Já tá dando cor de boi pro povo lá. Mas é sorte que eu já saí. Mas eu ainda tinha café lá, que eu tinha secado lá da fazenda. Uhum. E eu tinha café, tinha antena, fogão, tinha largado tudo lá na... Guardado na tuia. Ele pensava lá, tá dando cor de boi. Aí eu falei, ah, vou lá falar pra ele que o café lá é meu, que sabia também, né? Senão ele podia dar o café, é dele, né? Falei, não, o café lá é meu. Eu vou tirar daqui já. Aí, não, pode tirar tudo, senhor, pode tirar tudo isso. Aí depois pediu para ele, dá para o senhor vir trabalhar junto com o administrador, que ele tinha trazido o rapaz do Alegre, lá de Pouso Alegre. E não, vem aqui junto e fazer cerca. Ajeitar tudo. Ajeitar as coisas, senhor. Depois eu saio. Aí quando o senhor saiu dali, você ficou fazendo serviço diário mesmo para a roça mesmo? É, aí eu fiquei trabalhando assim para Ujo, dando ouvido, cortar bambu. Trabalhava com o Carlinho ali, mesmo sendo mais ambulante. O Vito para fazer palito, senhor é, fala. É, fazer palito, é. Nossa, acho que eu tive 2 anos com o Vito, só cortando bambu. Ué? O Coelho, o Edio, o senhor Vito. Falou disso, me levou lá na infância, que nós ia na casa do tio Vito ali, via lá o pessoal batendo palito de inteirinho mesmo. Você chegou a ver? Ah, cheguei e batendo muito palito ali mesmo. Não, eu trabalhei ali. Eu lembro disso. É, cortava bambu, às vezes ajudava, às vezes serrar bambu lá, aí depois ele põe uma pontadeira lá, quando nós não ia cortar bambu. Aí eu ia plantar palito pra lá, trabalhava direto pra lá, precisava fazer serviço. E aí cortava uma vez, tinha que ir junto comigo, que era longe, né? Uhum. Aí quando era na fazenda aqui, que pegou aqui embaixo pega o Tony ali, eu peguei uma carreira de bambu, peguei embaixo ali, guardei lá em cima da fazenda, só sozinho cortando bambu, preso ali. Aí depois peguei outro lá em cima do vale lá, eu tava terminando de varar lá, o doutor comprou a fazenda, falou, não, agora não vai cortar mais não, foi pro Vito. Mas não deixou cortar. Aí não deixou, nem o bambu que estava cortado, nem queria deixar tirar. Mas aí o rapaz veio administrar pra ele, não, ele já cortou o bambu, deixa eu levar, ué. Deixar apodrecido, mesmo sacanagem, né? É, aí ele mandou, não, pode tirar o bambu, mas ele não vai cortar mais, não. Aí parou. Tá. Aí depois eu parei de trabalhar com o Vitor uns tempos. Aí o homem pediu pro Major trabalhar pra ele lá. Aí eu saí lá e aí tornei até com o Vitor de novo. Nossa, vai cortar o bambu pra todo lado. Lá pro fundão, pitangueiros, contenda. Aí vai cortar o bambu. Onde tinha bambuzeiro, podia cortar e entrava cortando. Entrava cortando, direto mesmo. E arrastava o bambu e tinha de carro já ou não? Era já, criação, eu, né? Às vezes quando o bambu tava. O carro ia lá, jipe, puxava do jipe, né? Da carretinha, porque a carreta é do jipe. Tava do jipe, ia encostar a preadinha assim do bambuzeiro. Daí muitas vezes. Arrastava. Quando tinha mais lojinha, tinha que carregar um pouquinho nas costas, né? Uhum. Mas era carregar tudo no jipe. O trazer do lugar até aqui era no jipe mesmo, mas quando não dava, tinha que tirar do bambuzeiro e levar até no jipe ainda. Quando aí levar até no jipe quando tinha mais lojinha, tinha puxado nas costas, né? Mas e falar um negócio pro senhor, pra quem nunca fez, pra quem tá aí no vídeo também não conhece, o bambu. Mas que a gente pega levinho, mas na hora que você acaba de cortar ali. É, ele é pesado. Ou os 5 varas de bambu já foi um peso. É. E pegava às vezes para arrastar, assim, para arrastar, aí. Não, eu sei porque lá em casa, o bambuzeiro, o senhor sabe, ali embaixo na curva. É. Aí tem vezes que eu vou usar bambu lá para cima. Esses tempos atrás eu desci e falei, vou cortar umas 10 varas de bambu para mim. Foi na época da seca do ano passado para fazer os canteiros, os trem lá em cima também. Guarda-roupa meu, eu fiz um bambu lá em cima. Bambu.
Olha, Zandir, botei 5 varas de bambu, foi com 6 varas, 3 de cada lado, marrei em 2 torceiras de corda, botei agora cangaia de burro nas costas pra puxar. Rapaz do céu, cheguei com as pernas até tremendo lá em cima. A ponta dele tá lá, ela põe no chão, você vai arrastar ela, dá um peso do gamado. Ah, né? E o bambu, quando ele tá verde ainda, com água dentro do tronco, o bicho é pesado, rapaz. Pesado. Não é leve, não. Aquelas moitas suas aí mesmo, eu carinho cortando lá, o carinho fazer cerca aqui. Né? Cortando bem bambu lá. Tem cortando, ele serrou lá em cima mesmo, né? Ele tinha a serra, colocou na tobata e serrou lá em cima. Já foi. Hoje lá tem, já tem 2 anos que eu, na época do broto, eu separo o gado. Eu ponho o gado lá no terreno do meu pai. É. Eu não deixo entrar pra cá, porque o gado come o broto. A tua cera deu uma engordada boa também. É, e come o bambu tudo, o broto. É, esse ano eu tirei. Esse ano eu separei ele de novo. Aí foi agora, em janeiro, fevereiro. Aí eu tirei um pouco de broto de bambu pra mim, mas nem tirei muito não. Tirei só pra fazer no dia ali mesmo. É agora, ano que vem, a torceira já tem 2 anos que a torceira tá só engordando. É, ano que vem eu vou tirar um caldo mais de broto para fazer broto em conserva, deixar guardado quando ninguém vai morar. É, sempre é, quando eu morava na fazenda, aí não empanhava, a Rita fazia, deixava os litros cheios mesmo, porque às vezes as crianças gostam de levar, né? Eles levavam para lá para esconder também lá. E ali na fazenda tem bambu para raio. Você assim, é bambu, né? Da vida. É bambu demais, né? Você passa na beira da estrada, você vê ele mesmo. E essas bambuzeiras de barco que tem aqui embaixo, perto do túnel ali, foi tudo cortado, aí o trator empurrou tudo para a varja, né? Esse trator de esteira, que o doutor comprou lá, e foi empurrando um pouquinho para a varja. Aí tornou formar mais bonito ainda. E brota de novo, né? É. Hoje o João não deixa cortar. Ali depois que vendeu para esse doutor lá de Pouso Alegre, que o João pegou então? É, aí o doutor vendeu pro João. Hoje quem tá tocando ali mesmo é o filho dele, né, Thales? É o rapazinho dele. Eu vejo mais é ele mesmo. É. Ô, seu Dito, a outra coisa que o senhor falou para mim já há um tempo, isso eu fiquei pensando que eu não sabia dessa história, não. O senhor falou que o vô João morou por aqui também, Galho, para perto do Calipa ali. Aqui, logo na entrada aqui do Calipa ali, que tem a hortinha ali, tinha a casa dele, a casa comprida para cima ali, meio comprida a casa dele, só que era de cangai, assim, comprida. Ele também morou ali na... Se o Tomazinho morava lá embaixo, na casa de baixo lá, o seu avô morava aqui na casa de cima aqui. Deu certinho quando ele morou ali. Ali, ó, ele já é casado quando ele veio pra cá? Já tá com a avó já? Ah, já é casado, já. A avó morou aqui também, então. Morou, Ah, eu vou conversar com a avó depois pra ver o que a avó me conta da história da casa. Você tá dentro da casa ali, né? Sonita, a avó vai fazer 94 anos agora. 94. A avó diz, ela conta a história da infância, de ontem, do mesmo jeitinho. A memória da avó tá um espetáculo ainda. É. A cabeça tá 100%. Tudo. A vozinha está com 94 anos de idade. Acho que ela toma 2 remédios só, ué. Ela varre casa, a cozinha, faz tudo até hoje. É. Tá 100% ainda mesmo, com 94 anos. Eu trabalhei lá pro seu pai lá. Capinando em volta do. Tá abaixo do lugar, Carcovar ali. O terreiro da avó também. É. Então seu bocão preto maduro lá. Tem que pisar todo tipo lá de baixo, lá, uma graneira lá. Aí capinemos, foi outro dia, eu voltei sozinho. Sempre eu saí na janela, conversar com a gente lá. Olha que o senhor vê como eu falo, que você vai contando as coisas, vai levando eu lá para a infância, lembrando. Eu lembro do senhor do Cheto, do Tião Preto. Era o senhor Tião Preto, acho, capinando o terreiro lá. Aí eu vi o senhor capinando descalço. Esse homem é louco? Não, o pé tá grosso, né? Hoje eu ando só descalço, eu entendo o senhor. Não. Aí eu lembro da infância, eu vendo o senhor descalço, mas falei, esse homem é louco, tá enfiado no meio do mato ali com enxada e capinando descalço. É, só tomar descarte, né? Eu não gostei de tomar cartada. É igual o pai também, o pai também levantava cedinho, sem corda, subia. Pra ficar tudo, esperar tudo no ar, tudo lá. Um jadão, assim, dava o pai carne, sapato, no sapatão. Ah, sai sapatão aqui, vai com o pé no chão mesmo. Mais gostoso. É, mais gostoso. O senhor praticamente, eu acho que eu nunca vi o senhor de sapato. Sempre quando eu passo, você tá descalço também. É, descalço. Eu quase nunca gostei mesmo. E tirava leite cedo, põe na bota no pé, chegava no final, não vai. Tirava a bota já. Tirava o serviço no rancho. Tem que ser descalço mesmo. Descalço também gostou de andar, você sentia a terra mesmo. É, teve uns cavacos lá embaixo da capoeira, lá na... Ali no cigano tem a capinha ali, ele falou, então sortava a vaca lá. Aí tinha dia que chegava, estava chovendo, armando chuva.
4 horas assim, começava a chuva, relâmpago mesmo, pé do outro lá. Sai na janela, vai ver o rito, né? Que perdi o dos cavacos. Não tem um gasai, não põe uma bota no pé. Um matão no meio da capoeira, pegou de copo, essas coisas. Cheio de taquara. Aí chegava lá, gritava com as vagas já descia. Com chuva, com tudo mesmo. Chegava em casa molhadinho. Aí tirava só a camisa, para vestir outra camisa e começar a tirar o leite. É, hoje mesmo, eu lá em cima, na casa lá, que vem pela estrada, eu vim andando pela estrada para chegar aqui, a estrada tá baixo, o mato tá tranquilo. Eu só carço bota e põe perneira quando eu vou sair da cerca da casa. É. Porque aí dentro da casa tá roçadinho, para fora da cerca ali, aí tá braquiário, tá dessa altura. Tem que carçar. Aí é cobra, é bicho, lá tem muito espinho de taioveira, espinho de jacaré, aquilo lá, espinho desse tamanho aqui, você entrar no pé e bate lá no osso. Nossa senhora, os pintaiubas, ele fica aí, precisa tirar ele. E parece que tem uma fisguinha pequenininha, você puxa e não vem não. Não vem. Ele fica travado mesmo. É. Só de quando o senhor mudou aqui para essa casa, o senhor continuou fazendo esse serviço, trabalhando pingado mesmo. Hoje o senhor tá aposentado. Não, aí depois aposentei, eu fui também mais pouco, né? Aí foi diminuindo o ritmo. Foi diminuindo para agora, não trabalha muito mais não, porque aí a Rita também aposentou na frente minha. Aí eu falei, agora aposentando já não trabalha mais isso. Não trabalha muito não. Vai fazer uma interna mesmo, né? É. Aí depois eu aposentei também, falei, agora. Mas sempre trabalhava assim para um, ajudava o Rito, essas coisas. Eu ajudou muito ali em cima no terreno também. Ajudei, né? Ajudou no meu pai, o Vojão também, né? Seu pai ali, eu trabalhei tempinho para ele. Uns 2 anos, seu pai ali, roçando pasto. E aí tinha turmente da Bárbara, tinha um preto, o Maduro, o Leandro, o Lito. Eu falei, mas esse turmente trabalha com a Cisa aí. Então o pessoal disse, ah, com a Cisa não precisa esquentar a cabeça, trabalha na manha, né? Porque ele ganha dinheiro mais forgado, aqui dá aula. Eu falei, você vai? Falei, falar pra ele mesmo assim, ele não pega dinheiro na manha não, porque para dar aula, ele é coisa do... Pega um tropia ali, mas uma tropa, aquele burrinho novo, pra cangar ele, pra você mansar ele. É desse jeito, que o preto também é difícil. A gente não pode rolar, não. Não, meu pai não lembra. Pegar meu babalê. Fala assim, não. Tem jeito que o senhor quiser trabalhar lá, do jeito que o senhor trabalha assim, o senhor não falou assim. Do jeito que eu trabalho para mim, trabalho na fazenda, trabalho pro Rio, eu vou trabalhar para você do mesmo jeito. Porque rolar assim é ruim, porque o que custava para ele, custava para a gente também, né? Aí eu que acompanhei um pouco lá, eu falo pro senhor, a gente pensa muito no dar aula também, mas depois que você termina lá na escola, aí vai dentro de casa você trabalha 2 vezes mais do que lá, porque aí vai fazer prova, corrigir prova dos alunos. Então, meu pai antes da aula ainda pegava para tirar leite, né? Todo dia de manhã ele parava lá, 5h30, tirava leite, 7h e estava no colégio dando aula já. Então, tem duas sobrinhas. E formar com ele aí. Tem a filha minha que trabalha em Itajubá lá, que na Secretaria de Saúde, formou com o seu pai aí. Ah, o pedal inteiro pegou a aula do meu pai quando ele dava aula ali, né? Cadê a... É. De química. Quando seu pai dava aula ali, a filha minha também formou com ele. Aí entrou na fazenda de enfermagem, aí ficou lá na fazenda. Ficou em Itajubá mesmo, né? O Zezinho Batista que me falou que... Acho que é a filha dele também, que formou química, estudou química a vida inteira por causa do meu pai. É, seu pai, que ela formou com seu pai. Que ela fez até doutorado, Esse tempo atrás veio aqui em casa, ela e a outra irmã dela. A Gabriela, ela é... Tá, faz negócio de fazer... Ah, como é que você esqueceu o Michel aqui lá? Ela é doutora também, ainda estava em Pedral. A Gabriela. De mexer com o corpo? O que que é? É, mexer com o corpo. Fisioterapia? É isso. Fisioterapia? É, fisioterapia. Igual o outro dele, tá também postical, também dando aula lá, o Toninho. Foi tudo formado com seu pai. Eu também tive o meu pai de mim. Ele fugiu 2 anos de mim. Ele colocou eu justo na turma. Foi o primeiro e segundo ano do colegial. Ele colocou eu na turma que ele não dava aula. Aí no terceiro ano, para formar o colegial mesmo, as 3 turmas que tinha era ele que dava aula. Aí não teve jeito, ele deu aula pra mim. É. Aí meu irmão é 5 anos mais novo que eu. Na hora que meu irmão chegou no ensino médio, ele mesmo fazer o colegial, meu pai já deu aula normal pra ele, tudo mesmo. Ah, já pegou o dia tudo. Sei.
Meu pai era bom professor, viu? Era muito bom, não é porque meu pai, era muito bom professor. Não, seu pai, todo mundo fala muito bem do jeito que ele dava aula. Tranquilo, eu gostava de trabalhar com ele, tudo serviço que ele fazer, cerca, agulha, e já usou encarrar morão assim, no trator, né? Eu até falei pra você, ele chegou, ele tem que encarrar aquele morão que tá lá, tava aqui no porteiro embaixo ali, tinha pegado, comprado ele da fazenda ali. Eu encarrei os morão lá, falei assim, ah, vocês vai. Os morão já coloquei no trator, tá tudo só no jeito, né? Só de pegar e colocar nos buracos. Que aí o trator foi tela no ar, foi descer, subindo perto do chão ali. Mas já foi, ele falou, oh, os morão já tá tudo lá em cima. Nossa, então eu vou lá acertar com o rapaz do Inácio lá. Não, ele tá arrumado, hein, já. Então eu vou pagar mais R$2 demais, senhor. Por favor, quando ele tava vindo com fubá, você tá com algum pronto já. Ele tá prontinho. Foi ligado, né, que eu trabalhei com ele lá, encostei e trabalhava com ele. Ele vinha e parava aqui em casa, sentado na área, ele batia um pouco o papo, e agora eu vou chegando, tem que fazer um serviço lá. Aí desce e embora. Aí eu mesmo ali aqui na roça, né? Porque nós fomos criados na cidade, né? Eu morar mesmo na roça, eu vim morar foi agora, depois que eu vim pra cá, que eu mudei pra cá esses 3 anos aí. Mas sempre tava com contato, sempre tava aqui também. Mas essa, a lida que o senhor tem na roça, do dia a dia mesmo, a história que o senhor tem, foi de vir da roça mesmo, a vida inteira, né? É. Eu lembro quando vocês eram pequenininhos, quando partiu a sua mãe. Ela... Tava com 6 anos, né? É. Aí ele descia ali no Juca. Desde que eu ia fazer compra no meio de sala, ele sentava na cadeira, lá da janela, assim. Aí nós ficava conversando lá, sei dois, você com o seu irmão. Pequenininho. É, pequenininho, junto com ele. Aí ele falava assim, agora eu vou embora. Aí subia. Eu subi com seu pai, sei dois. Ah, eu lembro que sempre quando nós vinha pra cá também, que vinha aqui, aí meu pai, nós vinha aqui pra ver o gado dele, né? É. O senhor já era criança ainda também. E aí depois nós passava ali no Zé Ayrton pegar banana, tudo, mas sempre passava aqui, o senhor estava por aqui, meu pai parava, conversava um pouquinho mesmo. É. Eu lembro, eu desde que eu era bostinho, né, criancinha, eu lembro de ver o senhor por aqui mesmo. É. Eu lembro. De ter contato com o meu. Ô, gente, o senhor já tomou café? Não, já, tô tomando. Não vai comer bolo, não? Qual bolo? Vamos também comer um pedaço de bolo, então que ele deixa esse trem aqui. Vou provar o bolo da Rita também. Então, trouxe do meu, provo do que vocês fizerem. Dá licença aqui. Ah, pode ver. O senhor quer mostrar a horta, alguma coisa pra nós lá? É, vai. Então, vamos lá. Eu pego o celular que nós leva na mão mesmo. Vem cá. Vem cá, dá oi. Que bom, você não gosta que filme você também, não? Deixa eu tirar isso aqui do caminho, senhor. Sai por lá ou por aqui? É bom, né? Então, por aqui? Dá licença. Enfiar pra dentro do terreiro do senhor aqui. Ah, não. Ah, o Artinho tá começando a formar de novo, né? É. A gente quer comprar um crescimento para as crianças nadar. Eu falo assim, de enquanto põe um pouquinho d'água, daí chove, já vem a... um pouquinho d'água, por causa do sol, dá muito, vai ressecar muito, né? Aqui é pros netos? É pros netos. Criançado. É. A sobrinha comprou ela, falou, toma uma tela que você aqui, para as crianças. Cacerola, né? Cacerola. Você muda, seu pai me deu, hein? Essa cerola aqui? É, aí a jada matando um pouco, aí a gente tirou a parte seca. Agora ela tá formando. Olha. Ô, essa orquídea tá bonita também, hein? Essa orquídea aí, ó. Sortando flor dela, olha que lindeza a florzinha dela. O que, que vocês têm plantado no hortinho aí? É, só alface e a couve, né? Isso. Um canteirinho de cebola. Começando a formar mesmo, né? Agora vai começar a formar de novo. Deixa eu filmar ali dentro pertinho. É, pode ver. Ah, filma que dá tela mesmo. Ah, mas tá bem cuidadinho, seu Dito. Tá. Isso aí é quanto ela forma mesmo, é. Ih, tem cebolinha, tem alface, tem couve formada. Tem tudo. Arruda. É, arruda, né? Peixinho da horta ali, tem açafrão ali no fundo também vindo. É, o peixinho da horta, tem açafrão. A cúrcuma, né? Sentiu mais aqui. Esse aqui acho que é giló, né? Tem, giló. Gilózinho? É, tem aquele de árvore ali, do que ele é grandão. O tomate de ló, né? É, tomate de ló. Ô, seu Dito, tem uma coisa que eu ouvi daqui que eu não sabia, não. A parreira do senhor, ela cresce aqui atrás, que ela sai? É, ela sai ali atrás, ali. Olha, eu achava que ela tá saindo lá perto da garagem mesmo. Não. Ô, burro, é grande ela mesmo, hein? Ela trouxe 2 tocos de... Tirou muda lá, a gente trabalha numa casa... É a família do Dr. Monte lá.
O rapaz foi podar pra dar muda pra mim, ou levar. Aí pegou, deu 4 mudinhos. Sim. Aí eu plantei dentro do descaicado. Ali saiu, que já tá grandinho, eu plantei lá, duas. Aí ela saiu ali, então ela lá, você vai lá na frente lá. Tem muito tempo que o senhor plantou ela? Aí já faz uns 4 anos já. 4 anos só? É. Já tá desse tamanho já? Desse tamanho que ela. Olha, tá doido? Rapidinho ela cresce. Olha, a minha lá em casa eu plantei lá em cima também. Plantei duas mudinhas lá em cima. Da preta? Da roxinha. Que é que fica... daquela roxinha preta. É dessa mesmo que eu tenho lá em cima. Eu não sabia, eu ganhei a muda também, não sabia qual que era, não. É. Esse ano eu tirei. Ano passado, né? Eu tirei o primeiro cachinho. Deu um cachinho. Sei. Eu comi dela. É. Cheguei a comer já mesmo. Ela dá bastante, mas eu já vi o moimoto fica tudo, né? Não, é essa aqui do lado aqui mesmo, eu vi na passada aqui, né? Na casa de quem que é? Aqui mesmo? É do João. A casa do João, né? Da Branca. A dele ali tava carregada esse ano. Eu passei ali, eu vi ela pendurada de monte. Aquela veio lá da fazenda, o lá da fazenda. Da fazenda que fez? É. Aí tem romã, tem roseira também, tem de tudo. Que jabuticaba mesmo, tá produzindo já? Já, jabuticaba já tá uns 4 anos que ela tá produzindo. Essa da jabuticaba que o senhor comprou, a muda? Que as mudas que não, já... Não, eu trouxe lá da fazenda. Trouxe da fazenda mesmo. Nós arranquei mais bambuzinha lá, por causa do passarinho chupava lá no pomar bastante. Dormindo bambuzinha lá, então eles cagavam lá e saiu. A trouxe tá mudinho, sai tudo assim. Uai. Mudo de laranja. Já tá bonita. Mais umas coisas lá em cima. Esse aí é bravinho. Esse assim mesmo. Mas às vezes ele resolve. Só se eu bater, resolve no barman, sem dizer que não. Resolve em canjão, em crespar. Agora aqui é o galinheiro. Dá licença. Achei de pintinho? É, tem dois. É tudo daqui mesmo? Saiu daqui mesmo? É essa galinha regadinha que tá aí. Chocou aqui mesmo? É, chocou aqui mesmo. Vou beber água aqui. Já tem um bocado bom de água. É. Vou botar água pra isso? Um pouquinho. Ah, o senhor põe o araminho. Assim, cuidado, a galinha, deixa a galinha dormir com ele, ela tapa o pé e derrama tudo. Tomba, né? Tomba tudo. O senhor sempre tá com pintinho aí também? É, sempre tá. Agora que eu fui por causa do trato de filtro, então eu já ponho mais pouco, só pra despesa mesmo, né? Uai, seu Dito, se o senhor quiser, eu vou pensar lá em casa, eu vou inventar um negócio pro senhor de água. É? Aí você deixa ele, enche o pet aqui assim, ó. Deixa ele de ponta cabeça, ele vai vazando de pouquinho em pouquinho, à medida que eles bebem, cai mais. Ele vai caindo, né? É, que aí o senhor não precisa ficar abastecendo direto. Já põe ele já dentro do coelho, toma dele. É, você põe ele em pezinho amarrado aqui na beirada assim, ó. Dentro aqui, o senhor não precisa ficar abastecendo direto. É, vocês vão bebendo e vai vazando, né? É. Descendo. Urucum também aqui tá carregadinho. É, a jada era um muito pesão, bonito mesmo. Ah, dá pra ver que teve que podar aqui, ele. Né? Aí começou a sortear esses brotos. Foi a jada de 2021? É, a jada que deu. Aquela foi brava, essa aqui. Matou até o goiabinha, né? Lá em cima, lá, aquele dia lá deu menos 3,7. É? Lá em cima, na área da casa. Sim. O Isaías falou que congelou o cano da casa dele, congelou a água dentro do cano. É, a congela, né? Ah, mas tá, as galinhas tão bonitas também. Tá bonita. É um galo mesmo que o senhor tem só. Tem dois. Tá com dois galos, não dá muita briga dentro deles, não? Não, um bate o outro, né? Deixa eu fechar aqui, senhor. Aí tá, vai. Olha a carinha dele, tem até bigodinho. É. Que é moedor de cana, normal? É, moedor de cana. Manual mesmo, né? Esse é da fazenda. Tá lá na fazenda e o... Mas pra quem nunca viu, ó. É. Moenda manual. Tá funcionando ainda. Tá, ele é. O Nuninho é beleza pra moer garapa. Vocês fazem garapa aí na época? Faz de quando tem a cana, aí nós faz a garapa dentro. Aí lá na fazenda eles levaram o engenho lá para lá da usina, as moedas para torneio, tudo de novo.
Aí quando os amores traziam, então trazia dois, três geninhos, que acho que eles davam pra eu, né? Aí trava isso aqui, eu falei, eles vão levar isso aqui lá pra Vega. Eu tô dando bagagem, vou levar lá pra casa. Uai, isso aí ficou mais lindo, eu acho lindo isso aí, vi. Olha, o senhor tá quartinho bonitinho aqui mesmo. É? Isso aqui é pêssego, né? É pêssego. Pêssego? É, mas você dá pêssego quando dá, e dá pêssego das caras. Ué, tem até uns, me chama? Uns frutos secos que secou no pé lá, ó. Só com a pontinha da semente aqui. É. Aqui, ó. Aí, esse é o tamporão que deu, né? Ó, e secou, a semente ficou no pé mesmo, tem umas que ficou. Tá, não tá vingando, né? A roseira agora, também tá indo. Porque, ocasião de idade, fica carregadinho. Fica cheio. Cheio, de peso. Dá muito bicho? Não, isso aí não dá bicho. Não dá, olha que beleza. Não dá. E o caroço também, você pode plantar que não nasce. Não pega? Não, acho que é por causa de ser enxerto, né? Eu vim compor, se esse açúcar seja o bar. Rapaz, seu Dito, eu vou mostrar isso ali. Pode filmar o galinheiro do senhor? Pode. Achei muito bacana o jeito que o senhor montou os ninhos, viu? Não, jeito simples, mas muito, muito prático. É. O senhor fez um prédio de ninho aqui para as galinhas. Olha, tem dois andares mesmo, olha lá. Tem dois andares. Olha que espetáculo. Tem o de baixo ali para fechar a pintinha novo. O senhor botou um, atravessou um morão de eucalipto embaixo aqui, botou umas tábuas e fez o segundo andar em cima. O segundo andar em cima. Olha, rapaz. Ele gosta mais, ele gosta de chocar mais no primeiro andar de cima. Aí, o senhor aproveitou o telhado, o beiral do telhado da casinha também, aproveitou, aí foi tudo. Por baixo, porque aí chove, aí escorre, né? Escorre. Aí tem até, tem dois ovos nesse aqui, ó. Eles estão bons, acho que a gente vai recolher alguns lá hoje. Rapaz, gostei mesmo do ninho do senhor, viu? Eu fazia de jacá, ficou jacá amarrado. Aí isso aqui apodrecia, aí um dia eu falei assim, ah, vou fazer um ninho de andar aqui. Aí fiz a parte de baixo, coloquei outra parte em cima. Ah, ficou um espetáculo, Sadito, eu gostei demais, viu? É. Interessante mesmo. Ô, o galão tá mansinho mesmo, hein? Tá mansinho. O outro bate mesmo, o outro é... O outro é mais velho? Não, é o mais novinho, é a mesma idade dele, mas só que eu... O outro é bem ruim, esse aqui, que é pequenininho. Mas que eu vou tirar ele, vou deixar só isso aqui, um frango pra ficar, pra ver se vai ficar bom, né? É bom dar uma variada também de vez em quando, é por causa da genética, né? Pra não ficar do mesmo galo só. É, eu tinha bastante galinha, então acabou com o chato de tanto disso. Galinha, aquele marrecão gigante, tinha bastante, tem o época tá quase uns 40. Oh. Comprar um saco de ração, e é quanto da semana, não aguenta não. Aí eu colhi ali também, né? É, pra ter criação assim, prende a gente em casa um pouco por causa de ter que criar, mas se você não tiver um capão de milho plantado pra você poder criar mesmo ajudar, também, né? Fica caro, né? O fica custo caro, fica alto mesmo. O pessoal pergunta pra mim, é porque você não cria galinha lá em cima? Eu sempre falei, ó, lá em cima o senhor que conhece, é lagarto, é lobo, tem cachorro do mato, gambá, tem até onça, tem tudo lá. Olha, o que eu vou gastar de tela pra poder fazer um galinheiro seguro, pra comprar tela, tudo mesmo, vai dar 4, 5 anos comprando ovo meu mesmo, carne eu não como, eu não vou comer o frango. É, acho que deixado mesmo. Não, eu compro ovo lá na Granja Ovo mesmo lá, pego a tela quando eu pego lá e venho. Então. Final das contas, valeu mais a pena pra mim mesmo. Agora ali em cima, tem um... Que tá fazendo a árvore ali, que ali é sucupira. Sucupira? É sucupira. O terreno do senhor vai aqui, tá na cerca lá no fundo. É, pega ali do roçado, vai estar lá em cima. Ah, e pega o pasto aqui pra cima também, tá um pouco. Lá em Ribo, lá tem aquele pezão de ar, mais alto lá. A dampa ver lá. É, acho que lá é... Como é que é? É IP do roxo. IP do roxo? É. Tem o outro embaixo ali, é do amarelo. E aqui é sucupira. As nêsperas, aquela ameixa amarela ali. Tem um pé grande também ali no fundo. Dessa ameixosa grande assim. Aquela amarelona, né? É amarelona. Você descasca ela assim, você aperta na mão. Você, ela gruda. Tão doce que ela é. Ó, que espetáculo. É. E lá naquele outro do mais baixinho, daí é aquela ameixa preta. Aham. Uhum. As ameixinhas. Bota ali, quer tudo, lá ninguém chupa. Eu enchi tudo de laranja. Plantei café, depois não saiu. Plantei laranja, por causa desse negócio de doença do laranjeiro, acabou tudo. É a
Eu esqueci o nome, é um fungo preto que tá dando laranja, é, né? Acabou tudo, as pocãs. Tem um laranjá que tem ali no trevo do Cubatãozinho. Ali perdeu quase tudo também. Ali perdeu tudo, né? Braz, né? Perdeu tudo ali. Ali eu lembro que foi sumindo. O Cardoso também. O Cardoso parece que pô, trazia pouco assim. O Cardoso passou um handap no laranjá dele. Eu perguntei pra ele, não, ele morreu tudo. Foi praga, né? Pegou. É praga, pegou também inteirinho. Eu esqueci o nome, que eu lembro que eu cheguei a ler na época, mas é alguma coisa, tipo um fungo preto que dá nela mesmo. É. O nome é alguma coisa negra do nome que deram pro trem. Eu lembro que pegou, mas pegou, foi todo mundo mesmo. Foi muita gente que perdeu o laranjá inteiro mesmo. Perdeu. E aquele motorzinho dentro do galinheiro aqui, que trem lá? Aquele aqui fazia energia. Ah, ele que era o que tocava pra fazer o gerador? O gerador, tinha da vela. Aqui dentro ali, ó. É, fica dentro ali. Ah, rapaz, que bacana. Eu quero filmar ali de perto, é caparreiro do senhor, que eu fiquei encabulado. Eu achava que ia sair ali perto da horta, da garagem mesmo, hein? Plantado ali, né? É isso que eu tô deixando desse franco. Esse aqui é roseiro. Dessa cor eu não tenho lá em cima, não. Não? Não. E essa roseira é antiga, hein? Antiga. Ô, burro, olha a grossura do tronco dela. Esse aí veio lá da fazenda. Quando eu morava lá, até a tia minha morava numa casa lá de cá, eu morava pra lá. E a gente pegou a muda dela, plantou uma muda aqui, acho que as duas mudas. Aí essa que pegou, então tá aqui. Não, e ela soltou um tanto de broto novo, tá dando pra ver aqui agora. Ela soltou broto na gaiada dela, tudo broto novo. Você tem que dar uma podada, eu tenho uma luta pra você. Não, isso que eu falo, eu vou fazer uma podada. Se o senhor quiser, eu tenho lá em cima. Eu tenho uma que ela fica meio que amarelada com laranja junto. Eu tenho daquela vermelhona mesmo também. A vermelhona minha, eu contei lá agora, tá com 20 botão. Ela tá batendo aqui em mim, seu dito. Eu com a mão esticada pro alto, não tá dando conta de alcançar as flores dela. Arapuada não pega? Não pegou até hoje não, mas viu? Não tem arapuada. Não, tem muito. É. Mas tem muita flor plantada também. Acho que eles estão pegando é outra coisa mesmo, viu? Aqui é o pé de romã lá. Então o romãzinho tá dando já também. É. Ela trouxe lá de Itajubá. Sabe aquelas que trabalham lá, pequenininha lá? Não sei como é que ele saiu. Saiu os pés aqui. São dois pés. Eu dei um pro Zezinho. E esse que nasceu aqui. Aquela cana ali também. É cana de outra qualidade, é. Uma cana que ali, depois dela formada, ela dá 3 litros de gaiata. Uma cana. Uma cana, 3 litros? Até você passar no engenho, você nem força não faz. Olha, seu Dito, essa cana aí também mais pra frente, se o senhor puder arrumar um estaquinho dá pra mim pra eu plantar lá em cima. Eu não tenho cana lá em cima também, não. É? Se você plantar um lugar mais cercado, fica desse jeito aí. Não, eu preparo a terra lá mesmo, bonita, de um jeito. Eu vou tirar a muda. Pra tirar a muda, eu arrumo pra você. Não, o dia que o senhor falar, eu desço aqui, eu faço serviço pro senhor. Não quero ficar dando trabalho pro senhor, não, hein? Não, o senhor já tá aposentado. Aí aqui é o... Rapaz, a parreira, essa aqui, turma, que eu tava falando, porque a estrada tá aqui, né? Então sempre quando eu passo ali na estrada, eu vejo a parreira entupida ali na frente, bonito. Mas onde que ela tá nascendo aqui, ué? Porque agora é tempo dela, nos vizinhos, que é tempo dela dormir, né? É, não, é esse mesmo. É que eles falam? Ui, que tudo é morango no pé dela? É morango. Como é que eu tô olhando direito as folhas? Tá lotado de morango aqui mesmo, rapaz. O rapazinho trouxe um moranguinho pititico lá da casa da avó dele. Olha lá um dele lá, ó. É. Aí plantou ali, mas atrapalhou essas uma aqui. Aí já tirou umas mudas e plantou pro lado da... O moranguinho do mato, né? Que tem cheio de espinho? Não, é o outro. É igual esse aqui mesmo, só que é belezinho mesmo, pequenininho. Uai, nesse eu não conheço, não. É, a cabeça. Rosquei no arame farpado aqui a cabeça. Aí, a Artura minha também. Eu plantei aqui, plantou o pezinho lá, aquele lá não saiu mais fraco, ele saiu mais bonito. Aí começou a crescer aqui, eu falei, ó, fiquei pra lá. Até ainda vai pra me fazer, eu nem ensino um terreiro, mas ele atrapalha, eu caço as coisas pra virar lá, fica muito difícil, porque eles vêm, né, ficar. Aí fica mais difícil, pá. Eu tô encabulado, é o tanto que ela cresceu pra 4 anos, rapaz. Cresceu 4 anos isso aí. Olha a grossura do tronco dela aqui. Eu fiquei bom de ver ela formada, não sei se é a terra, o que que é. Essa é da uvinha roxa mesmo, da pequenininha. É dela que eu tenho lá em cima mesmo. Alô, Marcelo. Vai aparecer no vídeo nosso também? Firme? Bom? Obrigado por ter avisado, seu dito também pra mim. Ah, é? Eu tinha levantado já. Como é que tá as coisas por aí? Vai indo. Trabalha muito, não? É, né? Trabalhando pouco, né?
É perfumarado, não tem jeito de parar não, né? Agora a chuva deu uma maneirada, né? Agora começa a fechar as enchentes da Goiaba, começa a fechar a chuvarada, né? Ah, tô achando que agora o tempo já vai firmando, né? Ele não vai ter muita chuva mais. Ué, já ficou o quê? Já foi umas... Deu quase 2 semanas sem chover agora, né? Deu uma garoinha só, mas foi umas 2 semanas sem chover. Noite choveu um pouquinho, né? Choveu, deu uma molhadinha mesmo ontem. Ontem na hora que eu fui deitar, tava trovejando. Pra trás, ali, Pitangueiro, Sertãozinho, tava um barulheira. E hoje à noite a gente tá chovendo novo. Ah, mas tá precisando, é bom pra dar uma molhadinha. É bom pra... Já tinha secado a terra já, ué? É bom pra finalizar. Tava duro pra raio, eu fui mexer lá em cima, tava duro, vamos usar ruim. A terra seca, né? Rapidinho. Tava batendo em chave, tava batendo cavadeira, igual batendo no cimento, hein? Seca duro, né? Tava falando pra dito assim. Começou a lavar muita terra, né? Eu aproveitei essa chuvinha que deu ontem, que foi mais fraquinha. Eu mexi no embarcador do gado do meu pai lá, mexi no brejo, no terreno do meu pai do lado do poço. Eu refiz ali o brejo tudo, refiz o poço d'água lá também. Aí hoje de manhã que eu falei pra você que eu garrei no serviço lá, que eu nem olhei a hora. Eu desci e mexi no embarcador do gado lá hoje, rocei a frente, aterrei lá tudo de novo bonitinho na enxada, no enxadão mesmo. Aí depois fui fazer o corguinho do Luiz ali. Ah, que pedaço lá, o né? pedaço do corguinho, limpei ele bem limpinho. Ali, né? Enxuguei mesmo ali, limpei embaixo da ponte também. Eu peguei o celular pra olhar a hora que eu tava gravando vídeo pro YouTube também. Já era 11h45, falei, puta merda, tem que fazer almoço ainda. Aí eu fui preparar almoço, fui arrumar tudo, aquela hora que eu mandei mensagem pra você, falando, agora que eu tava indo almoçar, tá com o prato de comida pronto na frente, na mesa ali. Falei, não, deixa eu avisar o Marcelo que eu vou atrasar pra chegar lá no Sodito, vocês ficaram esperando eu aqui. É. A hora passa rápido, né? Passa. Você leva trabalhando ali, quando vê... A hora que eu fico pensando, né? A hora não passa mais rápido nem mais devagar, né? É. Ela passa do mesmo jeito. Mas na hora que você distrai a cabeça ali, fazendo o serviço da roça, você nem percebe a hora passar mesmo. Você não vê a hora passar, você tá fazendo coisa que mas você gosta. Que você vai fazer, que você quer que a hora passa, e ela não passa. Repara aí, pra você aí, ver. Aí demora mesmo pro dia acabar. Quando a gente vai fazer coisa que a gente não gosta de fazer... Parece que a hora não passa de jeito nenhum. Agora, quando você tá fazendo coisa que você gosta, rapaz, você olha e você nem vê a hora passando. Agora que você quer acabar com aquele serviço também? Ué, falei que sou dito ali agora, né? Ficando sentado ali, tomando café e proseando. Eu achei que devia ter umas meia hora que nós tava conversando. Já deu 1h30 que nós estamos gravando sentado ali, batendo papo. Aí você vê como é que... Já tem 1h30 já. Aí no vídeo, aí no YouTube, demora pra passar o vídeo, né? Não, é que eu tentei que ver que tanto que vai. Ô, sou dito. Ali é... Não sei se você já viu daquela árvore ali. Da maior zona que tá ali? É, é Jatobá. Ah, o Jatobá? É, o rapaz tava falando que é remédio que eu dou dele. É, ué. É. A casca dele tem um remédio. Um baita remédio mesmo. Que pra quem não tem, os curculaninhos que tem um pé, não sei onde é que ele falou pra mim lá. Aí é difícil achar essa árvore ali, difícil achar dela. Ô, seu Dito, digo, o senhor vê que tá, você vê que tá com semente esses trem, dá um grito que eu venho pegar uma semente dela aí pra fazer muda. Que época que sai semente aqui? Acho que começar a cair, a gente cata as bajas dela. Ah, deve ser agora a época da... Até a baja dela faz o chapa vivendo. É, deve ser agora, antes de começar a primavera mesmo ali, ela deve começar a dar fruto, né? Porque ela dá a semente, pra semente cair na hora da chuva. É semente bro, deve ser na época no finalzinho da seca, ela deve começar a dar semente. Você já viu ingá do mato? Ingá eu quero, rapaz. Olha lá, cada zero. Se deu tanto que deu lista de atrás e perdeu tudo, mas deu, mas carregou mesmo. Aquele dali é do mesmo, vem lá de Itajubá, ué. Não, aquele do Zé tem ingá. Ela é ingá, é diferente, aquele não. Tem o ingá, tem o ingá mirim. Aquele acho que é o mirim, pode ser o ingá mirim também. Ah, é lá embaixo, na beira lá, né? Aquela não tá produzindo ainda, né? Não. Aquele na Caduzete ali, carregou mesmo. Ingá, você me fez lembrar, lá em Aiuruoca. Eu fui acampar uma vez no meio do mato, lá em Aiuruoca. Aiuruoca ali pra frente de São Lourenço, um pouco, Baipendi ali. Capaz que tem semente ali, tem bastante semente ali no chão. Uai, se tiver, eu aceito, hein, rapaz. Eu tô fazendo saquinho de muda lá em cima. Essa semana eu vou dar uma olhada ali, eu vou olhar pra você ali. Ou se tiver, eu quero mesmo. Tá fazendo um bar desse tamanho, assim, dessa grossura. Sei coisado, branquinho, coisa de gelo, branquinho. E é gostoso, né? O que eu gosto de lá, eu comi aquilo lá, mas comia mesmo. Sabe quem que gosta de ingá, que foi o que eu vi lá em Aiuruoca, rapaz? Ô, a gente tava falando mais cedo ali, agora que eu lembrei disso também. Eu tava acampado e tô ouvindo um barulho na árvore em frente da barraca minha. Eu falei, que raio. E eu lembro que eu tava perto de engazeiro. É. Abri o zíper da barraca, olhei assim, mas devia ter uns 15 esquilos comendo engá. Esquilinho cinzinho desses do mato mesmo, da região nossa aqui. E aquele, muito. Aquele não é da barra grandona, não, não mais ou menos assim. Daqui mas também é barra pequena. Mas branco, aquele de um abriu uma barra ali, tá branquinho por dentro. E é gostoso, né?
Gostoso? É um trem bom. Beleza. Docinho. Hoje em dia, é difícil você achar um negócio desse. É, é difícil mesmo. Difícil mesmo pra conseguir. Que, se tiver semente lá, eu vou arrumar pra você. Não, eu quero mesmo. Aí ué, faz as mudas, né? Você faz, você me arrumando a semente, eu planto um tanto de muda pra nós, as mudas pegando, eu desco muda pra vocês aqui também. Né? Vai fazendo a troca. Lá é bom que você planta no meio do mato, então, lá, de forma que as engazeiras no meio do mato lá. Ali embaixo, né? Tem aquele pé de pé, né? Que tá aqui uma arvona grande, seu pai que tinha os mudos, nós plantamos ali, mas embaixo não saiu, deu seca, de arrumar a estrada, estragaram um pouco, aí saiu os dois pés da, de cima ali. Ô, oh, seu Dito, se Deus quiser, o senhor ainda vai ver muita coisa ainda, viu? Porque, olha, eu espero que o senhor esteja aqui com nós pra poder olhar lá pro alto daqui uns tempos, daqui uns 5 anos. Já tá formando bastante lá, né? Aí o senhor vai ver o que que tá ali. É, olha, ali na baixada mesmo, ele tá grandão, né? Na baixada ali, a parte de baixo da estrada ali, pro lado de dentro da casa, eu já devo ter umas 150 árvores plantadas ali, só ali. Mais as árvores que eu plantei pro meio da mata lá. É, bonito. A paineira tá mais grossa que meu antebraço, aí. A paineira que é demais. A paineira, né? Ali na divisa com o chão ali que eu fui plantando. Ah, eu vi um pé. Tá da grossura do meu braço aqui já, senhor. Assim, tá batendo aqui, esse inimigo, ó. Olha formar a árvore, lá de flor, que bonito, fica. Olha, lá em cima, atrás da casa, eu tô com IP branco, IP rosa, do IP roxo. Paineira, eu plantei umas 15 paineiras espalhadas mais pra perto da baixada ali. É. Tem araçá. Eu tô com árvore, tô com até jeito plantado lá pra cima. É. Fruto do lobo, fruto do sabiá. Plantei tudo lá em cima. Tudo lá em cima. É bonito mesmo. É bonito. Por enquanto eu plantei só nativa. Eu plantei só que é da região nossa Mata Atlântica aqui mesmo. Vou deixar igual eu lá, seu Dito. É. Bonito. Bonito. Aí, eu tô... é, igual de nossa, suculenta tá boiando. Eu tenho algumas lá também. Samambaia, esse final de semana, o meu irmão tinha duas samambaias lá na cidade. Meu irmão tá matando flor de plástico, seu Dito. É? Então ele não cuida. Tem lá, mas não cuida. Eu rato catei as duas samambaias dele, ele não tava lá. Eu mandei mensagem pra ele depois. Falou, roubei as duas samambaias suas, se eu recuperar as duas, uma é minha. Aí eu levei aqui pra cima, já desfiz ela do chaxinho, arrumei, replantei de novo. Ah, sai. Anteontem, é. Não, antes, foi segunda-feira que eu mexi nela. Hoje é quarta, segunda-feira eu mexi nela lá, vamos ver se pega. Dessa aqui eu tenho também lá, daquela ali que pendura ali, ó, desse vasinho aqui da frente, eu tenho dela também lá. Ah, tá dito, ainda vou vir aqui embaixo pra roubar a muro de frodo do senhor também. Ah, aquelas que eu peguei ali no muro, na divisa, que eu peguei com o senhor também, tudo brotou. Brotou tudo. E uma eu já levei lá pra cidade, pro terreiro da avó lá. É? Das mudas. Ah, certo. Já levei lá pra frente mesmo. Que é de outro jardim. Vamos passar nos canteirinhos de frodo, senhor, lá. Aqui veio lá de cima a lanterninha, né? Essa aqui dá pra fazer chá, é a malva cheirosa. Manacá? É, essa aqui veio lá de casa também? Não, essa não tem todo. Não, esse deu, pá. Silvinho trouxe da Jubá. Essa aqui eu tenho dela lá em casa também, dela. Bastante. Tô fazendo muita muda dela. Lá na frente tem aquele cheirozinho verde lá. Agora aquele ali vai subir, acho que vai grudar no muro. Ah, é a jiboia. É. A jiboia sobe mesmo. É. Vai, tá muito bem cuidado o jardimzinho, como é mais lindo. A lavanda aqui, ó. Veio lá de cima também, né? É. Esse aí é... Ô, dona Rita, a senhora ia gostar que eu tenho flor demais lá em cima também, viu? É. Qualquer dia, como eu falei, vamos combinar um dia mesmo. Cata Marcelo, vamos, vai lá pra cima. Se tiver gente com carro agora, a estrada fica tranquila. Sobe lá pra tomar um café lá em cima também. É, vai, vai lá. Eu encho o saco do Marcelo, você sabe que eu tô falando. O que eu não gosto é, tipo, vai entrar em casa, passa pra dentro, é pra ir mesmo. Se não fosse pra ir, eu não chamava. Se eu tô chamando, é que é pra ir mesmo. Esse aí já é Zalenda Branca. Nossa, tá a coisa mais linda. Tá aí. É que a seca agora estragou um pouco. Agora que vai começar a sair de novo. Né? Essa aqui eu chamava ela a vira inteira de olho de tigre. É olho de leopardo o nome dela. Ah, é olho de leopardo. Essa aqui também espalha, faz um toceirão. É, dá aquela sementinha preta, né? É. Sai pra todo lado. E ela sai ali no pé dela. Ela vai soltando. Como é que chama? Broto do lado mesmo, vai entocerando mesmo. Tá um toceirão. Ah, mas tem flor demais também, olha. Tem flor da vida. Tá a coisa mais linda. Olha, pra comer mesmo. Você já tá acostumado com meus bolos já, meu? Não parei não, o bolo nem gostou. Gostou? Você vai ficar aí mesmo, seu Dito. Não vou levar bolo de volta, não. É. Olha. Você também tá querendo, né? Tá gostoso, hein, Betinho? Olha o cabinho que não para. Deixa pro lado, você ou pro Samuel, viu? Agora ela tá ocupada comendo. Pra cima. Ah.
Ó, o rabinho não para de mexer. Ó. Agora ela não quer subir, pegou naquela hora. Ó, o rabinho tá até frenético. Já quer que pular assim, ó. Pula. Tudo seguindo. Querendo comer. É. Ô, Saldito, o senhor quer mostrar alguma coisa pra nós? Eu não vou ficar tomando muito tempo, senhor. Estamos com mais de 5 e tanto. Já poder liberar, não, catar não. O rumo de casa também. É. Aqui já firmou tudo aqui, né? Já. Aqui pé de árvore ali. Aqui, né? A flor de cera vindo aqui também, olha. É. Olha que lindeza. Essa aqui eu plantei lá em casa, eu tô guiando ela no, na varanda. Na varanda. Vou botar ela cobrindo a varanda toda dela também lá. Ó, mas tem muita flor que o senhor Dona Rita tem aqui que eu não tenho também lá em casa, não, viu? Tem E tem muita que eu tenho que vocês não têm também. É. Pra fazer chá, eu tenho muita erva de chá, erva medicinal, tem muita lá em cima que eu tô plantando. Ah. Tem algumas que eu tô até com muda pronta também. É. Ela tá dando a volta, ela vai apontar de novo lá, quer ver? Ah, vai nada. O que foi que você tá feliz? Comeu o bolo. Vem cá. Olha lá, quer brincar. Ei, vem cá. Vem brincar. Vem brincar. Ô, Saldito, eu vou subir então mesmo, Saldito. Obrigado mesmo, viu, por topar claro, também participar com nós, contar um pouco da história do senhor também. É. O que eu falei, 76 anos de vida, pra resumir, sei lá, acho que tem duas horas que nós estamos proseando aqui, não tem jeito de resumir tudo, não. É muita história que o senhor já tem de vida já. Nossa. Quem sabe da próxima, a Dona Rita resolve contar também as histórias dela pra nós? É. Será que não, Dona Rita? Não, não tem história, não. Ô, Saldito, vou catar o rumo, então. Obrigadão mesmo, Saldito. Tá cedo, o senhor tá na hora da janta já. Não tá incomodando o senhor, não? Não. Ah, não, vou filmando eu. Tô apontando pra mim, viu? Tô filmando eu. Ah, obrigado, viu? Obrigado pelo bolo também, de coração. Ah, senhor, põe o bolo num pratinho da senhora aí que eu levo o prato de volta. Você não vai levar o bolo? Lá em casa eu tô com seis, eu tenho seis pratos só. Mas quer ver? Ô, turma, nós vamos despedindo aqui mesmo, então. Não sei pra onde vai estar o vídeo, né? Se vai estar no canal do Chico, se vai estar, mas sou dito. É. Muito obrigado mesmo por topar participar com a gente aqui mesmo. É sempre importante. Tô negando mais aí. Conta. Uma coisa pra trás. História tem muito pra contar, eu tenho certeza. O senhor tem 76 anos de história pra contar. Então dá pra contar muitas coisas que a gente vai lembrando. Depois eu desço também pra né, fazer a troca de muda. Né? Então, faz outro vídeo trocando as mudinhas também. É. Faz um vídeo aí. Desagrado. Lembrando de algumas coisas que eu vai pra trás lá, na fazenda. Ih, o senhor vai. História tem muito. O senhor vai lembrando muita coisa. Esquece, né? Na hora que eu tenho certeza que na hora que eu for embora, o senhor vai pensar, não falei disso. Não falei daquilo. É. Vai vir coisa na cabeça que o senhor não lembrou na hora. É. Quando eu tomava conta do trabalho no retiro lá. Eu criei três bois desse holandês, que é bem bonito mesmo. E sortava na colônia ali, deram uma coisada assim de lado no boi. Machucou o boi e inchou assim. Na anca dianteira? Então, o boi deitava no chão assim, e punha a língua para fora, chegava perto dele, parece que ele ia falar a mim que estava doendo aquilo ali. Mas olha. Eu até chorava de dó daquele dia, porque o boi era tomado comigo, né? E a gente via no cima lá de um casal, quando eu dava um grito para ele, ele ia no rampo para chegar perto de mim e não pegava meu de jeito nenhum. E tinha uma vaca também, que o bezerro dela morreu, pus o couro no jacá. E tirava o leite, começava a minha nas costas, na nuca, assim. Essa vaca chamava Leda. Então, se ela estivesse lá em cima, se ela estivesse comigo aqui, eu dava um grito assim: ah, Leda! A vaca pulmava um carreirão e vinha. Descia. Você tinha que correr, não é corrida, é batia até de certo. Oh. Tinha que correr, ela vinha e ficava em volta de mim, rodeando eu assim. Vigiava mesmo, senhor? Vigiava, não chegava um perto mesmo. Ó, a senhora deixou que eu sei o que eu fiz é pra vocês mesmo, é pra levar de volta não. Levo, eu como também. Ô, Naito, obrigado mesmo, viu, por tudo. Ô, Saldito, gratidão mesmo, muito obrigado por topar, por participar com a gente. Tá. Depois nós gravamos mais coisa também, então. Depois eu vou levar mais alguma coisa lá da fazenda, lá que ficou pra trás lá, né? Aí, história pra contar vai ter muito, ainda, assim, certeza. Depois nós vamos ter que fazer mais vídeo. Juntar a trainha, marrei a cordinha aqui no tripé que eu pendurar nas costas e volto pra casa agora. Mas você tá esquecendo, você passar pra ficar guarda-chuva. Isso aqui é pra botar a filmar, que é mais fácil que ficar segurando na mão, assim. Eu vou, não sei se o senhor tá começando a pingar, ó. É. Tá uma garoinha bem fininha. Tá uma garoinha fina.
Hoje foi bom pra trabalhar, que não deu aquele solão no pé da orelha. Tá bom pra trabalhar hoje. Então, turma, nós vamos despedindo aqui mesmo. Obrigado por estar aqui junto com a gente também, acompanhando tudo aí. Sou Dito, mais uma vez, agradeço o senhor por topar estar junto também. Aí depois, na hora que tiver tudo no jeito aqui, eu mando o link pro Marcelo do vídeo pro senhor poder assistir também. Ah, tá bom. O senhor poder assistir o senhor mesmo aqui. É de ouvir, né? Tá ali de baixo pra ver. Tá deu? Legal pra ver você. Ouvi o senhor lá embaixo, lá conversando com o Samuel, eu falei, eu mesmo que tava lá. O dia que eu tava com o trem na testa, né? É, aquele dia de bicicleta. Aquele de bicicleta, né? É. Ah, só de, obrigado mesmo por topar também. Tem muita coisa, né? Vamos voltar aqui ainda assim. Tá, como eu falei, eu espero de verdade mesmo. Eu espero vocês lá em cima também. Tá bom. Vai, é pra ir mesmo. Se não fosse pra ir, eu não chamava. Se eu tô chamando é porque é pra ir mesmo. Mas é um prazer receber vocês lá em casa também. Vai, né? Vai sim. Fala, vamos combinar. Vai lá, faz um bolinho, passa um pão, sente fogão a lenha. Vamos lá bater pronto, passar o dia lá mesmo. Vai pra almoçar também, né? Faz a comida lá. Certo. Mas vai sim. Mas é pra ir mesmo. Não é pra prometer só não, é pra ir mesmo. Subindo pra cá. Sai carro, rumo de cima e vai. Ih, se não tiver, não aguentar chegar, né? Vai de carro. Vem no Fusca aqui, busca o senhor. Né? É. Dois palitos, tá ali do lado. Então, já o tempo de mar 10? Vai combina. Né? Já agora fica mais seco, começa a seca e fica melhor pra subir mesmo. Também, seu de brigadão mesmo. E turma, agora nós vamos mesmo, ó. Beijo, beijo. Obrigado também por estar aqui junto com a gente. Tchau. Ô, turma, que prosa boa. Tô voltando pra casa com um pedaço de bolo. Aproveitei pra apanhar um limãozinho lá embaixo também. Que delícia, turma. Quantidade de experiência, de história. E eu sei que ainda tem muita coisa ainda. Vou descer mais algumas vezes para trocar as mudas com a dona Rita também. Só o Dito já falou que tem mais coisa para contar, que vai lembrando depois. Mas que delícia, turma. De verdade mesmo. E para quem tá aqui no canal do Chico, sentir de vir acompanhar a gente aqui no canal também. Então, turma, se achega com a gente. Meu canal aqui também tá como Samuel Timboto. Deixa eu botar um apelido que eu herdei do meu pai. Você achei com a gente, estão compartilhando de tudo um pouco. Estão compartilhando um pouco da rotina que eu chamo aqui do meu crossfit rural na roça. Das culinárias loucas que eu invento. Dos meus RTAC, recurso técnico alternativo, criativo. Dos meus processos também de autoconhecimento, autocuidado. Tem de tudo um pouco, turma. Então, você achei com a gente aqui no canal. E agora eu tô acabando de chegar, a cachorrada já tá me esperando lá em cima. Tô chegando ali na casa, a casa tá aqui, ó, no meio do Nhasfrô ali. Tô vendo o Tupã e o Chiquinho no meio do Cosminho lá me esperando. Enfim, turma, agradeço de coração mesmo por estar aqui junto com a gente, acompanhando esse compartilhar, que é partilhar realmente com vocês um pouquinho de história, de experiência de vida, né? E que experiência tem o seu Dito, né? Pelo amor de Deus, é muita coisa. Enfim, turma. Agradeço de coração mesmo por estar aqui junto. E se você sentir, se achega com a gente aqui no canal também. Poder acompanhar um pouquinho dessa rotina da roça. Então, ó. Beijo, beijo. Acabar de chegar em casa, tá escurecendo.